Já tá aberto. Aí é só. Alô Brasil! Uma ótima tarde a todos! Para você, minha amiga, meu amigo, ligada, ligado na tela da TV FPF Bet Nacional, sejam muito bem-vindos! Falamos ao vivo com imagens direto do estádio Paulo Coelho em Petrolina, no sertão pernambucano, para as emoções de mais uma rodada do Campeonato Pernambucano da Série A1 de 2024. É a quinta rodada do Pernambucano. Petrolina e Flamengo de Arco Verde. É a fera sertaneja e o tigre do sertão. As equipes já estão prontas para vir para campo. Vai começar o jogo. Vai começar as emoções. Da bola rolando para Petrolina e o Flamengo de Arco Verde. É o Petrolina querendo a sua primeira vitória dentro de casa, querendo dar um salto na tabela, querendo vencer mais uma no campeonato. É o Flamengo querendo ganhar pela primeira vez. Não venceu ainda no campeonato. Vai ser um ótimo jogo e você vem junto com a gente ao vivo na TV FPF Bet Nacional. Mais uma vez, uma ótima tarde, meu amigo, minha amiga, ligado, ligada na tela da TV FPF. Chama todo mundo, compartilha, vem junto. Você torcedor do Petrolina, você torcedor do Flamengo de Arco Verde, eu sou Romildo Lacerda. Aquele abraço pra você. Vou estar ao lado do George Lucas, que vai trazer todo o comentário, toda a análise da partida. As equipes já se preparam para vir programado. Você vê aí na sua tela o quarteto de arbitragem. Do lado esquerdo, o Tigre do Sertão, o Flamengo de Arco Verde. Do lado direito, o Petrolina também se preparando, a fera sertaneja. É a quinta rodada do Pernambucano. Direto do Paulo Coelho. Nessa tarde de futebol, nesse domingo de campeonato pernambucano. Num show de transmissão da TV FPF Bet Nacional. Vem junto com a gente curtir as emoções desse grande jogo. Você que está na telinha, você que está no telão, você que está perto, você que está longe, se prepare. Equipes em campo, perfiladas. Torcida lá no Paulo Coelho já se faz presente para apoiar, para incentivar. É o Petrolina mais uma vez em casa, diante do seu torcedor, e nesse momento sendo executado o hino do estado de Pernambuco. Executado o hino do estádio de Pernambuco, com treinamento entre os atletas. Tudo pronto para a bola rolar para os 45 minutos de partida. É o Petrolina, tricampeão pernambucano da Série A2. Na sua 13ª participação da Feira Sertaneja na elite do futebol pernambucano. Do outro lado, o Flamengo de Arco Verde.
duas vezes campeão da Série A2, na sua oitava participação na elite do futebol do estado de Pernambuco. Vamos confirmar as escalações, saber como vem Petrolina e o Flamengo de Arco Verde para campo. Começando com a Fera Sertaneja, escalado hoje por Janilson Silva, o auxiliar técnico, no 4-3-3. Cris no gol, camisa de 1-1. Vinicinho, Maílson, Raiká, Igor Tavares, Kiko, Brendon, dos Santos, Emerson Galego, Douglas e João de Deus. Esse é o time do Petrolina. Vem desta forma a equipe do Flamengo de Arco Verde, comandado por Toninho Pesso, no esquema tático 4-3-3. Boer no gol, Medina, Giovani, Matheus, João Gabriel, Joel, Cal, Wellington, Maxwell, Juan e Ronaldo. São os 11 titulares do Flamengo de Arco Verde. Confirmando também a arbitragem do jogo, Luiz Fernando da Silva é quem apita. Humberto Martins da Silva e Danilo Maciel Pedrosa são os auxiliares. O quarto árbitro, Arthur Pereira Alves. Deixa eu dar meu boa tarde a George Lucas, que vai trazer todo o comentário da partida. George, expectativa de um bom jogo. Petrolina querendo vencer a primeira em casa para dar um salto na tabela. Do outro lado, o Flamengo de Arco Verde querendo os seus primeiros 3 pontos para sair de uma vez por todas a lanterna do campeonato. Boa tarde para você, George. Grande Romildo, muito boa tarde para você, para o amigo que está ligado na nossa audiência, para a nossa equipe técnica. Como você falou, e falou muito bem, Romildo, um jogo hoje onde o Petrolina quer avançar na tabela, né? A gente vai chegando já na quinta rodada, é um ponto de virada no campeonato, né? Ano passado o Petrolina conseguiu fazer essa virada e chegar muito mais forte para se classificar para as quartas e depois semifinal nessa rodada, né? Conseguiu ter mais bons resultados, né? E busca aqui hoje sua primeira vitória em casa para somar mais 3 pontos, né? E aí conseguir desgarrar da parte de baixo da tabela. Já do outro lado, um Flamengo que vem tentando mudar sua perspectiva no campeonato, até aqui tem apenas derrotas, né? São 4 derrotas na competição, apenas 3 gols marcados, né? De uma equipe que vem até sim mostrando uma boa performance em campo, mas com muita dificuldade de converter isso em resultado, né? E daí a situação de ser uma equipe que até o momento vem lutando contra o rebaixamento, né? Mas tem muito talento individual nesse Flamengo, sim, com certeza vai ser um jogo muito travado para ambos os lados. Vamos nessa! A saída vai ser da equipe do Flamengo de Arco Verde. Vai mexer pela primeira vez na bola. Vai ser autorizado os 45 minutos iniciais nessa super quinta rodada do Campeonato Pernambucano da Série A1 de 2024. Aqui na TV FPF Bet Nacional. Você curtindo junto com a gente esse domingão. Maguari Porto vai encerrando esse jogo que começou mais cedo, começou às 3 da tarde, Bruno Noblar, Paulo de Tarso, contou a história e as emoções de Maguari Porto. Fomos juntos com Petrolina e Flamengo de Arco Verde. E ainda hoje, tem Retrô e Central. Apita, mexe na bola, começa o jogo. Vamos para os 45 minutos iniciais de Petrolina e Flamengo de Arco Verde. É a Fera Sertaneja contra o Tigre do Sertão. E no primeiro lance já teve falta, o jogo já está parado, posse de bola favorece ao time do Flamengo de Arco Verde. Voltando mais atrás. No sistema defensivo, dá o chutão para frente. Tira dali. Fica com a posse de bola o time do Petrolina. Trazendo a informação que o Maguari venceu. Vence a equipe do Porto por 3-1 no Arthur Tavares de Melo. 3-1 para o Maguari. Aí dá o chutão. Posse de bola agora favorece o time do Flamengo de Arco Verde.
E com certeza, né, Romildo, muita curiosidade para ver como vem esse Petrolina do William Lima pro jogo de hoje. Né? A gente sabe que o William Lima não tá ali no banco, que tá o Jenison. O William hoje está suspenso, mas observar como vai se portar o Petrolina. Fora de casa, uma equipe tem esperado muito adversário, tentando marcar um pouco mais atrás. Mas ano passado era uma característica desse time no Paulo Coelho fazer muita pressão na saída de bola do adversário. Lado direito na entrada da área, faz o cruzamento, consegue fazer o corte. Fica com a sobra de bola, recupera de novo o time do Flamengo de Arco Verde. Desce pro ataque. A arbitragem pegou falta. Falta de ataque. Posse de bola agora favorece o time do Petrolina. Nos primeiros minutos de jogo. Tem muito ainda pela frente. Sai jogando o goleiro Cris. Tenta fazer o lançamento à frente, buscando o ataque, interceptação. Volta a posse de bola de novo para o Flamengo de Arco Verde. Tentar descer para o ataque, aí o passe errado direto para fora. Tem arremesso lateral, já dando também o boa tarde para todo mundo que curte junto com a gente. Fernando Antônio, Marcelo Araújo, Itamar Farias, João Douglas, Fagner Marcos, Borba Júnior, Renan Dantas, Everton Santos, todo mundo ligado na tela da TV FPF Bet Nacional. Aí tem a posse de bola, sai jogando, tentando fazer a descida para o campo de ataque. Nesse lançamento em profundidade, interceptação no meio. Agora quem desce para o campo de ataque, o time do Petrolina, já recuperou de novo a posse de bola. E novidade no gol do Flamengo, né, Romildo? Também a gente acabou de ver aí uma saída do Boé, né, que vinha sendo titular o Lucão, né, acabou perdendo a vaga, vai pro banco. E o Boé assume a titularidade com a camisa número 12 no gol do Flamengo de Arco Verde. Pelo lado direito de campo. Se apresenta, domina, marcação apertou, fez a tabelinha. Sai jogando, tem a posse de bola nesses primeiros 3 minutos a equipe do Flamengo de Arco Verde. Aqui embaixo, na perna esquerda. Saiu do marcador, vem carregando, deixa no meio, boa bola, tentou o passe, corte feito, tenta descer para o contra-ataque, mas teve falta. E o primeiro cartão amarelo. Isso, já a gente confirma para o torcedor. Destacar também essa dupla de volante que vem ganhando sequência no Petrolina para o resto do campeonato, né, Romildo? É o Kiko e o Breno, são jogadores mais de defesa, mais de contenção, mas que dão muita liberdade para o dos Santos criar, para o João de Deus, pro Douglas, que é quase que um estreante, né, da equipe do Petrolina, né, estreou na rodada passada, estreou com gol, né, pro Emerson Galego também ganhar essa liberdade, né, então essa dupla de volantes que pega bem ali atrás, defende bem, mas dá muita liberdade pros jogadores da frente. Cartão amarelo pro Maxwell, camisa 17 da equipe do Flamengo de Arco Verde, que tem a posse de bola de novo no sistema defensivo. Lançamento à frente. Agora falta de ataque, agora a posse de bola favorece o time do Tigre do Sertão. Chutão pra frente. De novo no abafa. Afasta dali. Busca o ataque. Conseguiu fazer o domínio. Marcação forte e falta nele. É em cima do João de Deus. Olha só, a Vera Nascimento, a mãe do árbitro do jogo, também está na torcida, está acompanhando o jogo. A mãe do Luiz Fernando. Abração para você, Vera. Tem falta agora a favor do time do Petrolina. Na bola, Igor Tavares, camisa de número 6 na perna esquerda. Todo mundo na entrada da área. Aos 5 minutos do primeiro tempo. Primeira bola parada de perigo a favor da Fera Sertaneja. Igor Tavares já foi autorizado na perna esquerda. Faz o lançamento nas mãos do goleiro Boer. Lucão, que estava sendo titular no time do Flamengo de Arco Verde. O goleiro de camisa número 1. Deu lugar agora ao Boer.
que desce para o ataque. O Flamengo. Na troca de passes, marcação aperta, tentou deixar de calcanhar, não conseguiu. Sobra de bola agora para o time do Petrolina tentar atacar. Passe errado. Não perde e ganha. Quem desce agora para o ataque é o time do Flamengo de Arco Verde pelo lado direito. Em velocidade, está sozinho, vai esticando na entrada da área. Chegou na linha de fundo. Foi desarmado, tem arremesso lateral. Lateral já cobrado para dentro da grande área. Tira de cabeça, sobrou nos pés. Ajeitou, fez o passe na hora de finalizar. Acabou furando. Rebote de bola de novo. Vem o time do Flamengo, faz o domínio. Abre na direita, olhou para a área. No cruzamento, tira a marcação. Manda para fora. Tem arremesso lateral. 7 minutos por enquanto é o Flamengo que tem a posse de bola no ataque. Lateral cobrado. Deixa no meio. Abre pelo lado direito. Vem puxando. Volta mais atrás. Aqui embaixo como opção Matheus. Para ele, perna esquerda. Marcado por dois. Deixa no meio. Pelo lado direito agora tenta atacar. Não consegue, tenta ficar com ela agora o time do Petrolina, Douglas, conseguiu o passe dos Santos, botou na frente, boa bola, vem carregando por baixo, faz o corte. Manda para a linha de fundo, chega na hora certa, é escanteio. Primeiro escanteio do jogo, né, Romildo? Um jogo que começa um pouco morno, mas bem trocado, né? As equipes chegando muito na intermediária, mas sem conseguir concluir uma finalização de perigo até aqui, né? Vai levantar a bola na área do Petrolina. E bom lembrar, viu? Gol da vitória contra o Retrô, até que a única vitória do Petrolina no campeonato, saiu de uma bola parada. Apareceu ali o Matheus para tirar dos pés do João de Deus, que já marcou gol nesse time do Petrolina. Vem cruzamento para a área no primeiro escanteio. Quem é que sobe de cabeça nas mãos do goleiro? Na subida do Raiká, subiu bem, subiu sozinho. É, destacar que o Raiká, né, um jogador que estava no Petrolina já ano passado também, mas jogava como reserva, né? Ganhou a titularidade esse ano na vaga do Everton Luiz, que voltou para o Afogados. É que é um jogador que tem uma característica diferente, né? Bem mais veloz, tem uma saída de jogo interessante também. Vai formando ali a dupla com o Maílson. Aí dá o chutão. Dos Santos, a perna esquerda, não conseguiu sair da marcação. Desce agora para o ataque o time do Flamengo de Arco Verde, pelo lado direito de campo. Vai para cima do marcador, chega na entrada da área. Não conseguiu fazer o domínio. O Ronaldo, você está vendo aí de perto todo o lance do jogo. Dos Santos, foi desarmado. Sobra de bola com o time do Flamengo de Arco Verde. Fernando Santoro tá por aqui acompanhando junto com a gente. Parabéns pela transmissão. Manda um alô para todo mundo do Pina. Um abração, galera. Vamos se caminhando para os primeiros 10 minutos da etapa inicial de jogo. Conseguiu fazer um ótimo passe. Faz o cruzamento. Passa por todo mundo. Essa bola vai direto pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Posse de bola a favor do Petrolina. Petrolina que na primeira rodada perdeu para o Sport. Estreou mal no campeonato. Derrota por 1-0 contra a equipe do Sport. Na segunda rodada empatou com o Maguari em 1-1. Gol marcado pelo João de Deus. Na terceira rodada venceu o Retrô 1-0 com gol de Vinicinho. E no último jogo, pela quarta rodada, um empate com Afogados em 2-2. Os gols marcados foi do Emerson Galego e do Douglas. O time do Petrolina que está sendo comandado pelo auxiliar técnico, Janilson Silva. Porque o William Lima está cumprindo suspensão, terceiro cartão amarelo no último jogo. Está fora do comando do time nessa partida. Já falando do William Lima, que foi suspenso por cartão amarelo,
É bom ficar ligado porque tem três jogadores pendurados ainda na equipe do Petrolina. O Kiko, Elias Ceará e o goleiro Cris. Estão pendurados e não podem tomar mais um cartão. O Elias que sintetiza bem, né, Rubido, essa mudança que o Petrolina teve dentro do campeonato, né? Chegada do Douglas na rodada passada, né? Acabou ganhando espaço, né? Colocou o Elias no banco, o Elias que é meia, né? E aí muda esse esquema, né? Deixa de ser um 4-4-2 para ser um 4-3-3, né? De uma forma bem mais ofensiva, vem o Petrolina nas últimas duas rodadas. Aí dá o chutão para frente. Volta a bola agora a favor do time do Petrolina. Recomeçando no sistema defensivo. Fez o passe, passa do grande círculo. Tenta fazer o domínio. Marcação apertou, briga pela bola. É apenas arremesso lateral a favor do Tigre do Sertão, querendo a sua primeira vitória no campeonato. Vem de 4 derrotas. Na primeira rodada perdeu para o Náutico por 2-0. Na segunda rodada perdeu para a equipe do Santa Cruz. Jogo válido pela terceira rodada contra o Central foi 3-2. E no último jogo, pela quarta rodada, perdeu para o Porto, pelo placar de 2-1. Tem arremesso lateral. Tá aí na imagem o Matheus. Faz o passe à frente. O domínio de costas para a marcação. Boa bola do Ronaldo na entrada da área. Segue o Flamengo de Arco Verde. Vem um chute. Houve desvio no meio do caminho, não. Essa bola foi direto para fora e apenas tiro de meta. E é justamente uma luta do técnico Toninho Pesso, né, Romildo? Mudar esse ataque do Flamengo. Né? Até que são apenas 3 gols na competição em 5 jogos, né? Quem marcou? O Cal, o Wellington, fez um gol de pênalti na última rodada. E o Ronaldo, né? São apenas esses 3 jogadores que contribuíram com os 3 tentos do Flamengo de Arco Verde até aqui no campeonato. Joseildo Sena tá pedindo um abraço pro Carlos Henrique Soares de Sena, torcedor do Petrolina, torcedor da Fera Sertaneja. Um abração. Essa bola volta aqui atrás com o goleiro Cris. Olha aí o goleiro Cris. Olha aí. Frio demais, hein? Saiu jogando errado agora. Vem esse chute de longe, vai direto para fora. Cris chamou ali na qualidade, mas na sequência acabou perdendo a posse de bola. Mas tem tiro de meta a favor do Petrolina, querendo dar um salto na tabela, querendo chegar à sua segunda vitória. São 4 jogos, 1 vitória, 2 empates e 1 derrota. Tem 4 gols marcados, 4 gols sofridos, um saldo de 0. 41% de aproveitamento a Fera Sertaneja, sua campanha no Pernambucano até aqui. Dentro da grande área, marcação apertou, faz a proteção, é apenas tiro de meta. 14 minutos jogados da primeira etapa. Dá o chutão pra frente. Essa bola passa do grande círculo. Tem arremesso lateral a favor da Fera Sertaneja. Dá pra cobrança ali o camisa de número 8. Não. O Brendo preferiu deixar. Mas a Fera Sertaneja já desce de novo para ataque dos Santos na tabelinha. Corte feito na bola por baixo. Manda pra lateral, manda pra fora. Tem outro arremesso manual a favor do Petrolina. Vinicinho para cobrança. Tá pedindo ali o dos Santos. Mas ele vai mandar essa bola lá na área. Não quis nem saber. Faz o levantamento. Corte de cabeça para trás. Arbitragem parou, marcou falta de ataque. A família toda do Luiz Fernando, o árbitro do jogo, tá acompanhando. Um abração para todo mundo. Renan Dantas tá junto com a gente. Robson Mendes, Maria Lúcia Silva, Júnior, Robson Mendes,
Francisco Ramos. Fica com a posse de bola dominada o time do Flamengo de Arco Verde. Tenta descer agora para o ataque pelo meio de campo, começando essa jogada. Deixa embaixo, virada de jogo. Agora pelo lado esquerdo, faz o domínio. Esse é o Matheus. Tá pedindo ali na frente o Juan. Tentou sair da marcação. Falta. E vai subir o cartão. Pro camisa de número 3. O Maílson, capitão do time. Você está vendo a repetição do lance? Maílson para o ataque do Maxwell. Segundo amarelo do jogo. Tem bola parada, tem falta a favor do Flamengo de Arco Verde. Pelo lado esquerdo de campo vem cruzamento para dentro da grande área. Prepara para a cobrança. Apenas um homem na barreira. Tá na bola o Juan. Na marca de quase 18 minutos da primeira etapa, vai ser autorizado todo mundo na entrada da grande área. Agora sim, Juan na perna direita. Vem o lançamento. Subiu, faz o corte. Manda para escanteio. Levantamento de perigo, Juan, Romildo. E como eu tinha falado, né, o Toninho Peixe tenta ajeitar esse ataque do Flamengo, né, e o Juan é uma novidade, né, ganhou vaga do Léo Pedro, que foi titular na última rodada contra a equipe do Porto. Outra bola parada a favor do Tigre do Sertão. Na cobrança de escanteio. Vem cruzamento para a área. Na segunda trave, passa por todo mundo. TV FPF Bet Nacional. O futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. Deixa eu ver nesse contra-ataque, vem descendo o time do Petrolina. Fez a fita, não! Conseguiu fazer o corte! Na descida do João de Deus. Anda para a linha de fundo. Na hora que o João de Deus puxou para sair da marcação, deu um chutão, não quis nem saber. Tira dali e manda pra fora. Tem escanteio a favor do Petrolina. Vem levantamento pra dentro da grande área. Quem é que sobe, quem fica com ela, o goleiro Boer. Quem sabe nesse contra-ataque agora, em velocidade. Foi desarmado. Tentativa de lançamento à frente, o corte feito. A disputa pela bola, não perde e ganha. Tá o chutão pra frente. Se antecipa a marcação. No meio. Faz o domínio. Já fez o passe. Troca de passes rápida. Arremesso lateral. 20 minutos de jogo até aqui, Romildo. Em uma partida onde as equipes... Vai você. Deixa eu ver nesse lançamento agora. Boa bola em profundidade dentro da grande área. Foi desarmado, é escanteio. E só para completar, Romildo, eu ia falar, né, que era um jogo onde tava muito lá e cá, mas as equipes faltavam um pouco mais de trocar passe e conseguir entrar na área do adversário, né? O Flamengo até vinha tentando fazer isso, ocupa mais a intermediária do Petrolina, mas o Petrolina até aqui sem muita inspiração, exceto para esse lance que acaba de acontecer na enfiada de bola pro do Santos. É escanteio. Momento de perigo a favor do Petrolina. Na perna esquerda vai fazer o levantamento. Bola vem aberta. De cabeça tira a marcação. Tá vivo ainda. Recupera o time do Flamengo.
Dá o chutão. Tenta descer para o contra-ataque. Recupera a posse de bola. Aí o goleiro Cris afasta dali. Na sequência, a arbitragem pegou falta. Posse de bola favorece ao Petrolina. Quase metade do primeiro tempo se foi. A entrada da área, não conseguiu fazer o domínio. A bola vai ficando de graça para o goleirão do Flamengo de Arco Verde. Alexandre Ferreira tá ligado direto de Mato Grosso. Tio do João de Deus acompanhando o jogo. Daniel Jefferson, torcedor do Petrolina, também tá acompanhando. Renan Dantas está dizendo que vai ser 1-0 para o Flamengo. Desce o time do Flamengo de Arco Verde. A briga pela bola. Não perde e ganha. Desce de novo para ataque. Agora sim faz o lançamento para dentro da grande área. O corte feito. Um bate e rebate. Tenta ficar com ela. Recupera de novo o time do Flamengo. Vem descendo, vem puxando o ataque. Tentativa do passe. Corte feito no meio do caminho na tentativa do Vinicinho. Aí retoma de novo a posse de bola do time do Flamengo de Arco Verde. 22 minutos. Tem espaço para ser jogando aqui pelo lado esquerdo. Preferiu segurar demais. Recomeça no sistema defensivo. Ainda hoje tem muito mais na TV FPF Bet Nacional. Se acompanhou junto com a gente a vitória do Maguari, 3-1 em cima do Porto. Ao vivo, tem Petrolina e Flamengo. E ainda hoje, 7 da noite, direto da Arena de Pernambuco, um jogão, Retrô e Central. E agora tem posse de bola a favor do Flamengo. Já passamos da metade desse primeiro tempo. Vai mandar essa bola lá na entrada da área, hein? Vamos ver. 24 minutos. Por enquanto, 0-0. Momento é bom para a equipe do Flamengo. Lançamento. Toque no meio. Faz o domínio. Escapou. É apenas tiro de meta, 24 minutos, primeiro tempo, por enquanto 0-0, George. Isso, e o jogo vai ficando na mesma tônica, Romildo. São equipes que rondam a área do adversário, né? O Flamengo com um pouco mais de qualidade, sempre trocando esse passe, mas não conseguindo infiltrar. E o Petrolina tentando descer nas investidas, né? Nas enfiadas de bola. E aí na aposta na velocidade, tanto do João de Deus quanto do Emerson Galego, né? Mas pecando na hora de concluir, de entrar dentro da área, para fazer uma jogada com mais efeito. Boa bola pro dos Santos. Marcação, ganha o lance. Não conseguiu fazer o domínio dos Santos. E na sequência, a falta de ataque. E o setor do meio campo do Petrolina que vem sendo uma dor de cabeça do William Lima ao decorrer do campeonato, né? Sempre várias mexidas, né? Primeiro começou com o Eduardo, que é um remanescente do ano passado, né? Fazendo companhia ao Kiko e ao Brandon, né? Mas o Eduardo foi perdendo posição. Entrou o Fabiano, agora entrou o dos Santos, que vem jogando melhor das últimas rodadas pra cá. Fez uma grande atuação no segundo tempo da vitória sobre o Retrô. Fez bom jogo contra a equipe do Afogados na rodada passada também. E vai seguindo na titularidade, pelo menos até aqui. O dos Santos vai sendo o jogador de meio campo com mais regularidade da equipe do Petrolina. No histórico de confronto entre as equipes, são 4 partidas. E o Petrolina tem 3 vitórias. São 3 vitórias do Petrolina, 1 vitória do Flamengo de Arco Verde. E no último confronto em 2022, foi pela Série A2 do Campeonato Pernambucano. Quem venceu foi o Flamengo de Arco Verde, 1-0. Domina. João de Deus, passe à frente, boa bola. Vinicinho dentro da área, cruzamento para trás.
ajeitou, tentou de voleio, marcação apertou. Na sequência, impedimento, não estava valendo mais nada. Ia ser dele a tentativa de voleio dos Santos, né? Um jogador que ganha esse destaque por pisar muito na área, muito interessante. Gostei também da decisão do Vinicinho, né? O Vinicinho que é um lateral de origem, mas é que tá a questão, né? O Petrolina não conta com seus dois laterais de ofício do elenco, né? No caso, o Denner, que é um remanescente do ano passado também, tá lesionado, e do Ronaldo também, né? Recém-contratado com 27 anos, ainda não teve a oportunidade de estrear também por conta de lesão. Então o Vinicinho, que é volante de origem, vai fazendo essa lateral direita do Petrolina até aqui. Mandando um abraço pro Valdegol. Tá dizendo que o Central vai ser campeão. Vem descendo pelo lado direito. 26 minutos do primeiro tempo. Retoma a posse de bola, fica com ela. Raiká. Perdeu. Não conseguiu fazer o domínio. Faz o corte, desce agora o Flamengo. Aí no passe errado. Chega dali, dá o chutão pra frente. Na sequência tem arremesso lateral a favor do Petrolina. Já cobrado pelo João de Deus. Ele e o dos Santos, marcado por dois. Não conseguiu sair da marcação. Juan deixou no meio. Volta mais atrás. Joel. Recolhe tudo com o goleiro Boer. Dá o chutão pra frente. A bola vai saindo. É apenas posse que favorece o time do Petrolina. Por enquanto 0-0. Vinicinho. De novo ele. Na perna direita. Vira o jogo. Cris foi acionado. Sai jogando. Desce o Petrolina para o ataque. Lançamento é bom, faz o domínio, tenta sair do marcador, não conseguiu. Segue o jogo. Tira dali de trás, dá o chutão. Vinicinho recupera a bola para o Petrolina. Passe errado. Segue a fera sertaneja no ataque. Na entrada da área, boa bola. Livre de marcação, cruzamento. Tira dali, afasta o perigo. De novo ainda o Petrolina na linha de fundo. Agora foi desarmado por baixo, na bola, sem falta. Arma o contra-ataque. Tenta descer. Não consegue, passe errado, mas na sequência a arbitragem pegou falta. E a posse de bola favorece o time do Tigre do Sertão. Começa a ficar um jogo mais picotado também, Romildo. Muito por conta dessas equipes não acertarem o último passe. E sempre se exporem muito, né? E dão esse espaço para o contra-ataque do adversário. E acabam uma fazendo falta na outra, né? Tanto é que a gente consegue perceber que foram já dois cartões amarelos muito cedo, né? Aí ficando um jogo um pouco mais estudado, né? Onde as equipes até tentam ter um pouco de ousadia para infiltrar essa área. Mas falta um pouco mais de calma e cadência para conseguir acertar o passe. Jairo Santos. É irmão do dos Santos, camisa 20 da equipe do Petrolina, tá pedindo pro irmão dele fazer um golzinho. Tá em Maranguape assistindo. Olha esse lançamento pra área, vai direto pra fora. Daniel Jefferson, vamos pra cima deles, Petrolina. Jonathan Souza, vamos ganhar, Petro. Itamar Faria Silveira, um abração pra você. Cláudia Santos, todo mundo ligado junto com a gente. Aí Vinicinho. Marcação apertou, mas a arbitragem pegou falta. E muita dificuldade também, Romildo, dessa equipe do Petrolina para conseguir sair jogando de pé em pé, de uma forma mais devagar. Né? Primeiro pelo João de Deus, que está pela direita, não jogou de tanta velocidade. Ele geralmente é um jogador mais para tabelar, e aí falta essa aproximação do dos Santos para jogar com ele. Né? E quando cai pela esquerda, sempre no lançamento para o Emerson Galego. Né? Alguns até deram certo, conseguiram passar. Olha você. Olha aí o dos Santos pedindo no meio esse cruzamento. Passa para todo mundo. O Douglas tentou fazer o lançamento para o dos Santos. Ele estava mais atrás, bola muito forte. Pode seguir, Jorge. Isso, e essa jogada sintetiza muito bem o que é o Petrolina. Muita dificuldade para sair pela direita, muita lentidão. Quando chega pela esquerda, acelera com o Emerson Galego. Por vezes consegue passar nas costas do Medina. Mas falta um pouco mais de inteligência, né? A gente viu que o dos Santos recebeu ali dentro da área, mas acabou se livrando da bola, cruzou para ninguém. Vinicinho saiu do marcador. Deixa mais atrás aí o passe errado. Recupera o time do Flamengo, não consegue descer para ataque. E arremesso lateral a favor do Petrolina. 30 minutos.
Meia hora de bola rolando. 0 a 0. Kiko. Faz o passe na esquerda. De novo ele. Vai apertar na marcação. Não conseguiu sair ali o Juan. Maílson. É posse de bola pro Flamengo. E na inversão errada do Recaio. Eu tinha elogiado com um jogador que tem boa saída de bola, mas não tá acertando hoje, né? Segunda jogada de saída de jogo que ele erra, né? E acabou colocando o Maílson em linha puros. Teve que fazer. Não a falta, né? O Maílson acabou recebendo a bola em uma posição não tão legal e a bola acabou saindo pra lateral. Tá aí o goleiro Cris. 33 anos, tem 1,90 de altura. Ele estava no Afogados na temporada passada, onde foi campeão pernambucano pela Série A2 e hoje defende o Petrolina. Douglas tentou fazer o passe pelo Berson Galego. Corte feito, desce para o contra-ataque o time do Flamengo de Arco Verde. Pelo meio de campo, marcação aperta, tenta fazer o giro. Conseguiu, sai da fogueira, deixa na direita. 32 minutos jogados. Por enquanto, nenhuma finalização de perigo, né, Jorge? Isso, é muito por causa da tônica do jogo, né, Romildo? São equipes que tentam fazer investidas no seu modo, né? O Petrolina sempre investindo em lançamentos pela esquerda. O Flamengo tentando trabalhar mais. Vinha conseguindo trabalhar, né, com menos dificuldade nos primeiros 20 minutos, né? Mas acabou perdendo o ímpeto agora, né? Mas são equipes que rondam muito a área do adversário e não conseguem filtrar. E quando infiltram, falta um pouco mais de inteligência, né? Falta um pouco mais de parar essa bola, levantar a cabeça, ver quem tá na área, ver quem pode tabelar pra aí sim finalizar. Vinicinho faz o passe, João de Deus não conseguiu ficar com ela. Tem arremesso lateral a favor do Flamengo de Arco Verde. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço pro Carlão e pro Lapão, toda a família, todo mundo acompanhando. Abração para Carlão e Lapão. Pessoal lá de Sucupira, em Jaboatão dos Guararapes. 33 minutos. Desce o Flamengo de Arco Verde, quem sabe agora a primeira jogada de perigo, a primeira finalização pelo lado direito. Foi desarmado. É vez do Petrolina atacar. Douglas tentou fazer o passe. Bate no marcador. O toque foi na mão. E tem falta a favor do Petrolina. Mais uma vez, na tentativa de descida anterior do Petrolina, a gente viu o João de Deus não conseguiram passar mais uma vez do João Gabriel, né? Lateral esquerdo da equipe do Flamengo, né? Sintetiza muito essa dificuldade da equipe do Petrolina em avançar pela direita, né? Um jogador de velocidade. Ele joga pelo meio também, né? Mas essa escapada geralmente tende a dar mais sucesso com um jogador que quebre linhas, um fintador ou um velocista. Não é o caso do João de Deus. Petrolina aqui nesse momento está na sexta posição. 6 pontos na tabela e o Flamengo de Arco Verde é o lanterna. Alta marcada. Aproveitando, mandando um abraço para o meu amigo Max David. Nosso amigo Max David, que já passou por aqui pela TV FPF, Bet Nacional. Abração para você, Max. 35 minutos. Tem posse de bola no sistema defensivo. A equipe do Flamengo de Arco Verde. Enquanto isso, tem jogador no chão. Jogo parado, vai ser atendido. A gente pode notar também, né, Romildo, um posicionamento meio diferente do Emerson Galego. A princípio é um jogador que está aberto pela esquerda, como um ponta, mas em alguns momentos a gente vê ele flutuando, caindo pelo lado direito também, para tentar forçar essa tabelinha com o João de Deus, que vem tendo muita dificuldade para avançar ali para o último terço do Flamengo. Jogo parado, 35 minutos. Está sendo atendido ali o atleta do Petrolina. Parece ser o 23, o Douglas. Deixa eu pedir pro meu diretor dar um toque aí na câmera 2. Será que ele consegue? Já saiu de campo para ser atendido. É o Douglas. É o Douglas mesmo. Camisa de número 23. Acabou sentindo. Já se prepara para entrar. Enquanto isso, posse de bola para o Flamengo. É descendo para o ataque. Com camisa de número 10.
Wellington, capitão do time, que já fez o passe no cruzamento para a área. Tira a marcação. A tentativa do Matheus. Segue ainda o Flamengo. A tentativa de bater para o gol agora. Sobrou dentro da grande área. Foi desarmado na hora certa. Escanteio. E desarme providencial do Igor Tavares. Mais uma vez, como eu falava, o Flamengo consegue chegar nessa área e trabalhar mais a bola só no infiltra, né? Diferente do Petrolina quando ataca. Né? Apesar de ser um jogo bem parelho até aqui, a gente percebe que o Flamengo tem um pouco mais de calma, né, e categoria para conseguir levar essa bola para infiltrar na área do adversário. Na hora certa. Aí tem arremesso, lateral, não. É escanteio. Escanteio para o Flamengo. Em cruzamento para a área. Olha só a movimentação dentro da grande área. 36 minutos. Bola levantada. O toque de cabeça. Vem para o outro lado de campo. Saindo pela linha de fundo. É apenas posse de bola que favorece ao time do Petrolina. O tiro de meta pro goleiro Cris. Enquanto isso, mandando um abraço para todo mundo que tá junto com a gente. O Tony Everton tá dizendo aqui: ontem vi a vitória do Náutico e hoje vou ver a vitória do Flamengo de Arco Verde. Josefa Maria da Conceição: vai Flamengo de Arco Verde, tá dizendo a Josefa. Alexandre tá em Recife acompanhando, torcedor do Náutico. Pelo meio, Kiko, abre na esquerda, Raiká, faz o passe, Emerson Galego, vem buscar jogo, vai sobrando para o Vinicinho, tem falta. E o torcedor destacou aí ontem a vitória do Náutico, Romildo, e o campeonato pernambucano até aqui apenas 1-0, viu? Né, um campeonato com muitos gols. Por enquanto, o único 0-0 foi o Náutico em Maguari. A gente já teve a vitória do Náutico ontem sobre o Santa Cruz por 2-1. Hoje o torcedor acompanhou mais cedo a vitória da equipe do Maguari por 3-1 sobre o Porto. Agora vai acompanhando um 0-0 parcial, é verdade, entre Petrolina e Flamengo. E já também, a partir das 7, acompanha Retrô e Central, direto da Arena de Pernambuco. Campeonato pernambucano que tem uma média de 3 gols por partida. É apenas a quinta rodada. 38 minutos. Aí o goleiro Boer, de como titular hoje da equipe do Flamengo. Reta final do primeiro tempo. Aí o chutão. A bola saiu. É lateral pro Petrolina. Vinicinho. João de Deus tentou sair do marcador, não conseguiu. Matheus fica com ela. Sai jogando. Boa bola. Vai pra cima do marcador. Vem carregando. Ronaldo fez a fita. Não conseguiu. Antes dele aparece pra fazer a defesa. A tentativa de lançamento agora. O corte feito no meio do caminho. A briga pela bola. Vai sobrando pelo lado direito. Ainda o Flamengo de Arco Verde tem a posse dela. Quase 40 minutos. Pelo meio. Passando por todo mundo. Deixa mais atrás. Brandon. Faz o domínio. Chama em cima. Raiká. De novo pro Brandon. Kiko. Aí o capitão Maílson. Vinicinho. Pra cima do marcador. Faz o passe no meio. Vem um chute de longe. Essa bola vai direto pra fora. TVF, PF, Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024.
E a finalização do Breno agora demonstrou bastante de como vem sendo essas tentativas de finalização da equipe do Petrolina. É, tem volume, consegue chegar perto da intermediária, mas falta um pouco do raciocínio, falta um pouco da calma, né? A gente viu que a equipe vem atacando mais pela esquerda com o Emerson Galego. O Breno tentou bistolar um pouco disso agora, ir pelo meio, mas finalizou de uma forma que não foi muito eficiente, né? Falta um pouco mais de raciocínio, levantar essa cabeça, falta mais movimentação também dos jogadores do Petrolina nesse último terço de ataque. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal da TV FPF Bet Nacional. Ative as notificações para você participar junto com a gente, mandar sua mensagem, pedir aquele abraço, dizer para quem você está torcendo, da onde está assistindo. Tem que se inscrever. Inscreve-se aí no canal, ativa as notificações e participa junto com a gente. Quero ver em peso a torcida do Petrolina, a torcida do Flamengo de Arco Verde aqui no chat do YouTube da TV FPF Bet Nacional. Lembrando que chegarmos à marca dos 100 mil inscritos, vai ter o sorteio da bola oficial do Pernambucano da Série A1. Falta pouco, hein? Já passamos dos 97 mil. E eu já quero que me confirmem, viu, Romildo? Se o pessoal da transmissão também pode participar desse sorteio, hein? Quero muito levar essa bola do Campeonato Pernambucano para minha pelada. Estamos nesse momento com 97.500. Creio que hoje chegamos à marca dos 100 mil, hein? Nesse jogo entre Petrolina e Flamengo, e ainda hoje tem Retrô e Central, que promete, hein, Jorge? Promete, com certeza. É um jogo entre duas equipes que vão fazendo, de certa forma, um protagonismo no campeonato. A gente sabe que o Retrô vem de uma forma bem regular, vem patinando bastante, mas pelo elenco que tem, promete muito, pelo menos no papel. Já do lado central, uma equipe que dentro de campo já vem comprovando que vai lutar bastante para chegar às quartas de final e dar muito trabalho nesse campeonato pernambucano. Então, quem já está aqui ligado em Petrolina e Flamengo de Arco Verde, já emenda e acompanha a Retrô e Central em seguida, né, a partir das 7 horas. Pênalti! Penalidade máxima! Veja de novo! Chegou no carrinho, chegou atrasado o Raiká, penalidade máxima! É pênalti pro Flamengo de Arco Verde! Aos 44 minutos do primeiro tempo. Quem vem para a cobrança é o Wellington. Camisa 10, capitão do time do Flamengo de Arco Verde. Responsabilidade nos pés dele. Wellington contra o goleiro Cris. Na reta final da primeira etapa. Na tentativa de abrir o placar para o Flamengo. Tomou muita distância. Já foi autorizado. Wellington contra Cris. Pênalti para o Flamengo. Vem o Wellington, perna esquerda, bateu. Na trave, no rebote, ninguém aparece. Na trave. Na cobrança de pênalti, o Flamengo, o verde, não consegue. Abre o marcador, veja de novo, Wellington na perna esquerda, essa bola bateu no travessão. E segue o jogo, Petrolina vem para ataque, no cruzamento. As bolas ficam na mão do goleiro Boé. Primeiro comentar sobre a jogada de pênalti, Romildo. Eu falava que o Flamengo sempre tinha um pouco mais de calma para rodar essa bola na área do Petrolina, não conseguia entrar, mas quando conseguiu, arrumou o pênalti. A cobrança do Wellington sempre buscando aquela malha lateral da rede, né? Ele já tinha marcado de pênalti no campeonato, na derrota para a equipe do Porto. Mas falar sobre o Raiká, né? Uma jogada um pouco prudente. Raiká tá mal na partida, já errou duas saídas de jogo e agora comete um pênalti. E se o Raiká erra, pelo menos a trave salva, né? E mantém o Petrolina no jogo 0-0 até aqui. Vamos ver quanto de acréscimo vai vir
para o fim desse primeiro tempo. O Flamengo perdeu a oportunidade na bola parada de pênalti. Um Wellington não marcou. Enquanto isso, o Petrolina é quem vem para ataque com o Vinicinho. Tem o Emerson Galego, bola para ele, faz o domínio, vai para cima do marcador, ganha um arremesso lateral. Emerson Galego faz o cruzamento, dá um chutão, tira dali. Recupera de novo a posse de bola o time do Petrolina. Vinicinho, marcado por dois, fez o passe. Tentativa de lançamento na entrada da área. Subiu a bandeira. Impedimento marcado no ataque da equipe do Petrolina. E chama atenção para esse pênalti agora, Romildo, que pode abalar bastante o psicológico do Petrolina. Já via que a equipe vinha finalizando de forma afobada quando chegava a próxima área do Flamengo. Mas principalmente agora, depois do pênalti, aumenta-se uma pressão, né? A torcida começa a cobrar mais e aí esses jogadores podem ficar mais afobados ainda. Josefa Maria da Conceição, abração para você. Marcos Lima, Daniel Jefferson, Fernando Antônio, Sebastião Monteiro, Everton Santos, o Helder Assis também está junto com a gente, Kleber Falcão, João Douglas, todo mundo ligado na TV FPF Bet Nacional. E agora tem falta e vai ter mais um cartão. Você está vendo aí no detalhe, cartão amarelo na falta cometida. Ficou sentindo ali o Brandon. E tá aí a falta do Ronaldo. Mais um amarelado no jogo. Ronaldo, camisa 9, amarelo para ele. 48. Já passaram 3 minutos. Chega junto com a gente. Se inscreva-se no canal. Faça como o Henrique Silva. Tá na torcida pelo Petrolina. O Henrique Silva se inscreveu no canal. Tá participando junto com a gente. Tá mandando um abraço aqui pro pessoal. Tô ligado, viu, Henrique? O Brito Júnior também tá na torcida pelo Petrolina. Charles Lima tá dizendo uma excelente transmissão. O José tá dizendo transmissão nota 10. José Odaci de Caruaru. Chutão pra frente na entrada da área. Faz o corte. Quando apita, não há tempo pra mais nada. Luiz Fernando decreta o fim do primeiro tempo aos 49 minutos. Foram 4 minutos de acréscimo. De Petrolina 0, Flamengo de Arco Verde também 0. Será que o Brandon vai voltar para o segundo tempo? Ainda está sentindo ali. Intervalo do jogo. Agora vai ter um atendimento mais especializado nele. Os jogadores vão deixando o gramado. E se o Brandon não puder voltar, tem o Elias Ceará, né? Que vinha sendo titular até pelo menos a terceira rodada como opção. Tem o Nildo Petrolina também, que é um jogador volante de ofício, mas no caso o Nildo tá machucado, não joga hoje, né? Então aí uma dorzinha de cabeça pro técnico da equipe do Petrolina, o Genilson Silva, né? Muito bem, lembrando que aqui na TV FPF Bet Nacional não tem intervalo, hein? A gente segue aqui, você segue curtindo junto com a gente. Por enquanto ninguém mexeu no placar nesse primeiro tempo. Petrolina 0, Flamengo de Arco Verde também 0. Mas nessa quinta rodada já teve muitos gols. Ontem o Santa Cruz enfrentou o Náutico no Clássico das Emoções, vitória do Timbu, 2-1 para o Náutico. Mais cedo você acompanhou aqui na TV FPF Bet Nacional, Maguari e Porto, vitória do Azulão de Bonito, 3-1 para o Maguari. E lembrando que ainda hoje tem Retrô e Central, 7 da noite, você acompanha esse jogão aqui na TV FPF Bet Nacional. E a rodada, a quinta rodada do Pernambucano, só se encerra amanhã.
8h30 da noite, Sport Afogados se enfrenta na Arena de Pernambuco. Vamos ver os melhores momentos desse primeiro tempo? Olha aí a agenda da quinta rodada. Santa Cruz perdeu para o Náutico, 2x1. O Maguari venceu o Porto pelo placar de 3x1. Esse jogo foi mais cedo. Agora, Petrolina e Flamengo de Arco Verde. Ainda hoje, 7 horas, tem Retro Central. E amanhã, na Arena de Pernambuco, 8h30 da noite, Sport Afogados. Agenda da quinta rodada. Vamos ver os melhores momentos desse primeiro tempo. Análise de Jorge Lucas, por enquanto 0x0. Mas o que destacar desses primeiros minutos? Simbora, Romildo. Acho que vai ser até um papel um pouco difícil da nossa produção poder catalogar os melhores momentos, porque foi um primeiro tempo onde os dois goleiros não trabalharam muito. Como eu vinha falando, foi um Antônio que se iniciou do primeiro minuto até os 45 minutos, mais os acréscimos. As equipes apenas conseguiram fazer algumas escapadas, rondar a área, cada um do seu adversário, mas sem conseguir penetrar para fazer uma finalização de mais perigo. A gente viu o Petrolina chegando com escapadas pela esquerda, principalmente com o Emerson Galego, né, em lançamento. Ora o Emerson recebendo essa bola nas costas do Medina, e ora também o dos Santos, né, que é um jogador bem versátil, gosta de aparecer também pelos lados. Enquanto o Flamengo já conseguia chegar com mais calma na área do Petrolina, sempre tocando a bola, e tanto é que consegue um pênalti, que a gente vai ver já já, pênalti dispersado pelo Wellington. Mas o primeiro tempo foi essa tônica, né? As equipes descendo, conseguindo penetrar uma na área no outro, mas sem conseguir raciocinar para conseguir fazer essa finalização com mais calma e uma eficiência melhor. A gente sentindo também muita falta do João de Deus pelo lado direito do Petrolina, um jogador que até aqui não vai conseguindo ultrapassar o João, lateral esquerdo do Flamengo. E aí você vê o pênalti em cima do... Aí não, na verdade essa foi a jogada de escanteio. Agora sim o pênalti, né? O pênalti cometido pelo Raikar, que tá mal na partida hoje, né? Fazendo algumas saídas de bola, errando um passe, muito passe, e agora fazendo esse pênalti besta do Flamengo. E eu falava, o Flamengo chegava tocando mais esse passe, com mais paciência, mas não conseguia entrar na área do Petrolina. Quando conseguiu, arrumou o pênalti, mas aí o Wellington acabou desperdiçando e não pode desperdiçar esse pênalti, que é tão importante pro Flamengo aqui, que até aqui não venceu no campeonato e é lanterna, né? São 4 jogos e 4 derrotas. Muito bem, é isso, é o Petrolina na busca pela sua primeira vitória no campeonato. São 4 jogos, 4 derrotas, tem 3 gols marcados e 8 gols sofridos. Você está vendo a imagem direta do Paulo Coelho no sertão pernambucano. Enquanto isso, deixa eu mandar um abraço para todo mundo que está junto com a gente acompanhando. Eu quero ver agora no desafio para ver quem acerta o placar, hein? Vamos ver, olha só, quem está por aqui é o Fagner Marcos. O Zinho de Arco Verde está junto com a gente. Abração para você, Zinho. Direto de Arco Verde. Será que está torcendo para o Flamengo? Deve estar, né? O Túlio também está junto aqui com a gente. O Jaque Gomes também está ligado. Rafael está junto com a gente. Zé Rocha está pedindo um abraço. Tá mandado um abraço. Dá buchada, viu? Deve fazer uma buchada muito boa esse Zé Rocha. Se é do interior. Nesse domingão. Agora são quase 6 da tarde. Abração pra galera. Tem um segundo tempo aí pela frente. Tem no mínimo 45 minutos. Quero ver quem acerta o placar, né? Manda aí teu palpite. Olha só, o pessoal já começou. O John Manuel tá dizendo por aqui 2x0 Petrolina. Everton Santos tá dizendo 2x0 pro Flamengo de Arco Verde. Quero ver aí. Para esse placar chegar de 2x0, tem que fazer uma mudança muito forte de Nilson nesse intervalo. Mais uma vez, vamos relembrar, né? O William Lima está suspenso, ele é que é o técnico da equipe do Petrolina. O Genilson é auxiliar, está aqui como interino. Tem que fazer muita mudança, principalmente desse lado direito, que é pouco participativo. A gente tem, em verdade, o Vinicinho, um lateral que apoia bastante, né? O Vinicinho, só lembrando, é um volante de ofício. Mas o João de Deus até aqui não tem conseguido sucesso para ultrapassar essa lateral esquerda, esse lado esquerdo do Flamengo de Arco Verde. E o grande momento desse primeiro tempo foi o pênalti, né, George? Pênalti dispensado pelo Wellington, camisa 10, o capitão do time. O que foi ali do Wellington? Tirou demais do goleiro, não foi tão confiante assim pra cobrança. Apesar que o Chris tava nela, né? Isso, pelo que eu acredito, ele tentou fazer aquele pênalti que praticamente é impossível de pegar pro goleiro, né? Tentando achar a malha lateral da rede, mas aí tem que ter muita precisão nesse pé. A gente lembra que o Wellington, ele é o batedor de ofício do Flamengo, tanto é que ele fez um gol de pênalti na derrota contra o Porto na última rodada. E por isso que a gente precisa ter, por isso que se houve essa confiança nele para ele converter esse pênalti do Flamengo, não conseguiu. O Chris estava nela também, né? A gente destaca o Chris, que é um bom goleiro, foi o goleiro do Afogados na Série A 2 ano passado,
desbancou o Alan, que fez um ótimo campeonato pernambucano também ano passado pelo Petrolina, e vai ficando com a meta sobre a meta da equipe do Petrolina até aqui, né, da Fera Sertaneja, né? E a gente destaca também como esse pênalti pode trazer um efeito psicológico para os dois lados. Pro Petrolina pode trazer mais afobação, né? Existe uma pressão maior da torcida pelo Petrolina estar jogando em casa e tá passando por esse momento de perigo contra o Flamengo, que apesar de não ter mais a bola, ataca quando desce com mais perigo, com mais inteligência na hora de trabalhar essa bola perto da área da Fera, né? E do lado do Flamengo também pode trazer desmotivação, né? Era a grande chance de fazer o gol até aqui, foi a melhor chance do jogo, inclusive, e desperdiçar essa chance pode trazer um desânimo. Tá faltando o seu like, tá faltando o seu joinha. É, nosso cinegrafista tá pedindo aí o joinha. Deixa o joinha aí, pessoal. A gente tá aqui levando essa super transmissão pra você. Tem que deixar o like aí. Tem que apertar no gostei. Vamos tentar chegar à marca de 2 mil. Tem mais de 3.900 aparelhos conectados. Vamos chegar à marca dos 2 mil likes. Tem que apertar aí no gostei. E se tem 3 mil aparelhos conectados, se cada um se inscrever, né? E lembrando, para comentar e participar da transmissão aqui, deixar sua mensagem, né? Sua corneta, seu elogio, sua tiração de onda, tem que se inscrever. Aí tá habilitado a comentar. E se chegar esses 3 mil, se inscreverem, a gente bate 100 mil hoje mesmo, viu, Mido? E eu vou dizer logo que o Bruno Nambla mandou aqui no WhatsApp que ele vai botar uma pizza pra gente aqui se a gente bater 100 mil hoje. Olha aí, chegamos às 90 mil lá no jogo entre Central e Afogados. Teve a pizza, hein? Então, nesse domingão, cai bem, né? Uma pizza, chegando à noite. Então, ajuda a gente aí, pessoal. Se inscreva-se, faça como a Joyce Vânia tá dizendo que vai ser 1-0 pro Petrolina. O Anderson tá dizendo que vai ser 0-0. Que é isso, Anderson? A gente tá aqui pra ver um bom jogo. Quero gritar gol. Vamos avisar pro Anderson que o campeonato pernambucano é antes 0-0. A gente já tem informado aqui que em 5 rodadas, apenas um 0-0. No caso, na partida entre Náutico e Maguari. Edson Carneiro tá aqui junto com a gente. É daqui a pouco, viu? Edson, 19h, tem Retrô e Central, Bruno Noblar, Lucas Vasconcelos, o Davi Vasconcelos vai estar lá na arena, toda a nossa equipe nesse jogão. Rafael tá pedindo um abraço para a equipe de arbitragem de Jaboatão Velho, a Associação de Árbitros Jaboatonenses, o Luiz Fernando, árbitro desse jogo, nosso companheiro. Abração para todo mundo. Olha, o Túlio disse, acabei de apertar no gostei. Agora manda um abraço pro Lex Luthor. Então mandado um abraço. E o Everton Santos está perguntando aí, Romildo, como faz para fazer parte do sorteio? Primeiro, a gente tem que informar, né? Por enquanto não temos nenhum sorteio, a gente vai ter sorteio da bola oficial do campeonato apenas quando batermos 100 inscritos. Aí o Everton pode correr lá no Instagram da Federação Pernambucana do Futebol, né? E saber quais são as regras para poder participar desse sorteio. Já estamos com 97 mil. Faltam 2 mil apenas, 3 mil, né? Pra gente chegar à marca de 100. Vamos embora, então. 100 mil inscritos na TV FPF Bet Nacional. E aí o sorteio da bola oficial do Campeonato Pernambucano. O Jairo Santos está dizendo, segundo tempo, o do Santos vai deixar o dele. Olha aí, o irmão na torcida. É, o do Santos, que deve deixar o irmão muito orgulhoso em fazer um bom campeonato até aqui. Começou como reserva da equipe do Petrolina, depois foi perdendo espaço tanto para o Eduardo quanto para o Fabiano, mas retomou a titularidade, né? Vem sendo esse meio armador da equipe do Petrolina, fazendo bons jogos. Vem fazendo um bom jogo até aqui, vem tendo boas escapadas, mas falta esse último terço do Petrolina, esse setor de ataque, jogar em mais sintonia para poder levar mais perigo. Bruno Melo já está na expectativa do jogo da patativa. Está dizendo que o Central vai ganhar por 2-0. Josias Júnior está junto com a gente. Está dizendo, rumo aos 100 mil inscritos. Vamos embora, vamos nessa. Olha aí, ó. Se não tiver a pizza, George, já tem a buchada do Zé Rocha. Está dizendo aqui que vende buchada há 50 anos em Petrolina. Estamos convidados a experimentar. Se não tiver a pizza, já tem a buchada garantida. Vamos embora, pé na estrada. Uma buchada de uma pessoa que mora no interior de Pernambuco não pode se recusar, Romildo. É 150% de chance de ser boa. Petrolina, vamos embora, vamos chegar aí. Uma hora a gente chega. Umas 12 horinhas de viagem, mas tranquilo. A gente bota uma playlist legal no caminho e a gente vai se embora. Melhor que isso, impossível. Alexandre Ferreira, tá junto com a gente. Adenilson Paixão.
Todo mundo ligado, eu quero ver a participação de vocês. Manda aí. Olha só, o Djalma Ferreira, no bairro da Macaxeira, no Recife, está torcendo pela primeira vitória do Flamengo de Arco Verde. Aí na torcida pelo Tigre do Sertão. O Brito Júnior está pedindo um abraço. Abração para você. Quem está por aqui também é o José Cavalcante, está junto com a gente. Está dizendo que o Flamengo de Arco Verde vai vencer o jogo. Precisa, né, Romildo? Porque é o lanterna do campeonato, até aqui 4 jogos, 4 derrotas. E a gente tá na metade da primeira fase aqui, para poder caminhar para as quartas de final. E a gente percebe que o campeonato já vai se dividindo, né? A gente tem aquelas 4 equipes que tem o maior investimento, é o caso do Retrô, Sport, Náutico e Santa, né? Um Náutico que tá se encontrando já no campeonato, um Sport que vem vencendo até aqui, mas com atuações abaixo. Um Retrô que ainda tá tentando se encontrar também, tá com um técnico novo, que é o Roberto Fernandes. Tem um Santa Cruz que começou bem, mas deu uma patinada nessas últimas 2 rodadas, perdeu 2 jogos importantes, 2 clássicos. Abaixo a gente tem aquelas equipes que vêm para fazer um campeonato duro, um Central que vem se destacando bem, tanto é que tem a liderança da competição até aqui, tem um Afogados que vem fazendo atuações abaixo, é o atual campeão da Série A2, tem um Maguari com um elenco bem jovem, mas que vem conseguindo também evoluir no campeonato, assim como é o caso do Náutico. E tem o Flamengo e o Porto, né, que são que ao lado do Petrolina são equipes que vêm tentando se encontrar na competição. O Petrolina já venceu, é verdade, mas com atuações um pouco mais ou menos, né, um pouco abaixo. E, né, e tanto o Porto quanto o Flamengo são equipes bem jovens que não vêm conseguindo competir até aqui. Precisam ter uma reação caso não queiram enfrentar o rebaixamento. O Luiz Futinov está dizendo: cheguei agora, cadê o Galego? E aí, George? Emerson Galego foi artilheiro do Pernambucano na temporada passada com 6 gols. Ele que marcou na última rodada. Foi um dos gols do empate em 2x2 do Petrolina, mas o Galego fez. Mas ele tá apagado no jogo, né? Isso, e tem que especificar qual Galego é, né? Porque tem 3 galegos aí nessa equipe do Petrolina, tem jogadores do cabelo tingido, mas com certeza ele tá se referindo ao Emerson, que é a grande esperança de gols dessa equipe do Petrolina. Foi o artilheiro do Campeonato Pernambucano ao lado do Luciano Juba ano passado. Retoma esse ano após fazer passagem tanto pro Santa Cruz quanto pro Juventus da Moca de São Paulo, né? Marcou no último jogo, é verdade, fez o primeiro gol dele na competição, mas vem sofrendo muito com essas irregularidades do Petrolina. O Petrolina, na hora, faz jogo bom, boas atuações, mas não converte resultado, né? A gente viu uma partida contra o Retrô, onde a equipe foi abaixo, conseguiu melhorar no segundo tempo e levou os 3 pontos para casa, mas já patinou na última rodada contra o Afogados e empatou em 2x2 novamente. Então o Emerson, acredito que vai crescer junto com a equipe do Petrolina, e claro, é a grande esperança de gols da Fera Sertaneja na competição. Tem outra pergunta aqui para você, Jorge. É o Jonas quem está perguntando: quem jogou melhor até agora? É difícil dizer, é melhor dizer quem errou menos até agora. A gente vê um Petrolina, como eu vinha falando, que vem tentando investir nessa bola direta nas costas do Medina e que tem muita dificuldade para progredir pela direita e que sempre que chega na área do Flamengo, muita afobação para concluir. Do outro lado, um Flamengo que tem menos posse de bola, mas quando chega, chega trabalhando, mas não penetra na área. Esbarra tanto no Raiká quanto no Maílson, no momento que a gente vê 2 substituições, né, na equipe do Petrolina. O camisa 18, o Fabiano, e o 25, o Rodolfo, que vem para jogo também. Então, né, se a gente for analisar quem erra menos, o Flamengo tem mais lucidez para conseguir construir esse jogo, mas ao mesmo tempo tem menos posse de bola. Muito bem, vai ter daqui a pouco alteração na Fera Sertaneja. E quem está na torcida pelo Petrolina é o Luan Vitor. Está dizendo: avante Fera Sertaneja. João está dizendo: bora Petrolina. Edjane Oliveira: bora Fera. O Madison Silva: bora Petrolina. Também quem está por aqui é o João Romulo, está dizendo: Petrolina, nosso amor. José Guedes em João Pessoa está dizendo que vai ser 2x0 para o Petrolina. Antônio Batista em Garapé, Minas Gerais, está dizendo que o Náutico vai ser campeão pernambucano. E no jogo de hoje ele está dizendo que vai ser 1x0 para o Petrolina. Gente, a gente mandou um abraço para todo mundo, a gente interagiu, você participou junto com a gente. E nesse segundo tempo tem mais, hein? Vai ter mais abraço, vai ter mais participação. Mas para isso vocês têm que se inscrever. O Renan Dantas está inscrito, o João Rômulo, o Jobson Silva, o Carlos Frederico Ramos está dizendo que vai ser 2x0 para o Retrô. Edinaldo também está junto com a gente, está dizendo: bora Petrolina. Tem que participar, tem que se inscrever para poder participar junto com a gente. Também tem que deixar o like, né? Tem que dar essa moral aí. Saiu o Ronaldo com a 9. E também saiu, na verdade, o João de Deus com a 9. E o 20. Ele tirou do Santos, que vinha fazendo até um jogo regularmente bom até aqui.
né? Coloca o Fabiano como jogador que vinha sendo titular da posição até aqui no campeonato, disputando com o Eduardo. É um jogador que tem característica diferente do Santos, não infiltra tanto, né? Acredito que para tentar dar uma qualidade nesse passe, o Genilson coloca ele. Já comentando sobre o Rodolfo, acredito também com uma insatisfação com o João de Deus. Como eu vinha falando, o João de Deus vinha tendo muita dificuldade para passar pelo lado esquerdo do Flamengo, tanto pelo João quanto o Juan, que vem reforçando a marcação ali. E aí coloca o Rodolfo para tentar quebrar essa linha e levar mais essa bola na linha de fundo ali pela direita, dar mais repertório ainda para essa equipe do Petrolina. Muito bem, aperta aí no gostei e se inscreva-se no canal. Para mandar aqui sua mensagem, tem que estar inscrito. Apita! Luiz Fernando mexe na bola o time do Petrolina. Começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos decisivos. Por enquanto, Petrolina e Flamengo de Arco Verde 0-0 no Sertão Pernambucano. E está aí na tela. Fabiano entrou, saiu dos Santos com a número 20. Foi uma das alterações. E também quem deixou o campo foi o João de Deus para a entrada do Rodolfo na equipe da Fera Sertaneja. Duas alterações na volta do intervalo. Deixa o like, aperta no gostei, participa junto com a gente. Moisés Oliveira está dizendo parabéns pela transmissão, valeu Moisés, abração para você. Ele está dizendo, eu sou Santa Cruz e quero ganhar a bola. Tem que participar do sorteio, chegando aos 100 mil inscritos. E aí a gente... sorteio da bola oficial do Pernambucano. Na linha de fundo, vem o time do Petrolina. Tentou sair da marcação, não conseguiu. Arma o contra-ataque, fez a fita, saiu do marcador, deixa no meio, faz o passe. Marcação aperta do Petrolina, fecha os espaços. Enquanto isso, o Flamengo vem descendo para o ataque, vira o jogo. Aqui embaixo, boa bola, faz o domínio. Vai para cima do marcador, passe à frente. Troca de passes, vai fazendo a tabelinha. Vai trabalhando o time do Flamengo de Arco Verde. Vem chegando ao ataque, bola em profundidade. Vai apertar na marcação, fica com ela Maílson. Manda para fora, tem lateral. Tem posse de bola a favor do Flamengo. E olha quem tá lá atrás do gol da equipe do Petrolina. É o Tigrão, hein? É a Fera Sertaneja, o mascote do Petrolina. É a Fera. Lançamento pra área. Corte de cabeça. Aí aparece Emerson Galego pra dar o chutão. Aí um arremesso lateral, fica com ela. João Rômulo. Tá aqui dizendo transmissão muito boa. Estão de parabéns. Duas feras, valeu. Tô aqui junto com o George. Vamos juntos. E lembrando que ainda hoje, logo na sequência, daqui a pouquinho, hein? Já são 6h15 da noite. Já, já. Aqui na TV FPF Bet Nacional, tem Retrô e Central. Vai ser o jogo. Emerson Galego. Tentou fazer o passe para o Fabiano. Tem arremesso lateral para o Petrolina. Vai para a cobrança o Igor Tavares, camisa de número 6. Perdeu a posse de bola. Segue agora com o time do Flamengo de Arco Verde para tentar descer para ataque. Marcação muito em cima. Mas conseguiu ainda fazer o passe. E vem à frente, vem carregando. Esticou demais. Ganha o lateral a equipe do Petrolina. Boa interceptação do Maílson. Maílson que é um dos remanescentes também daquela temporada maravilhosa do Petrolina no passado. Um jogador que tem boa saída de bola também, mas não pelo chão. Um jogador que lança muito bem, tem esse porte físico, é forte pelo jogo aéreo também. É o capitão da equipe do Petrolina. Aí vai voltando no sistema defensivo a equipe do Flamengo de Arco Verde. 4 minutos desse segundo tempo. Kiko. Maílson. Passa à frente.
Essa bola ia chegando para o Douglas, fez o corte. Apareceu a zaga do Flamengo para afastar. Arremesso lateral já cobrado. Lado esquerdo, Emerson Galego puxou para o meio. A batida para o gol, foi no cantinho buscar, deu rebote! Gol! Opa, opa, opa! Não tá valendo. Tem jogador no chão, vamos ver se o árbitro deu falta. E posse de bola para a equipe do Flamengo. Olha aí o Emerson Galego, puxou para o meio, perna direita, batida de fora da área, foi buscar no cantinho o goleiro. Na sequência o Igor Tavares pegou falta do Rodolfo. Pro fundo falta da grande área. Pode completar, Jorge. Não, só para informar, acredito que tinha sido uma falta do Rodolfo, que tá, não do Igor Tavares, estava ali no centro da jogada, de quem estava de fora. No caso, o Rodolfo acabou empurrando ali o defensor do Flamengo, né, para tentar pegar esse rebote, por isso marcou e acertou o juiz, por enquanto 0-0. Portanto, não valeu. Tá vendo aí de novo, olha, Emerson Galego de fora da área, bateu pro gol. Boé foi buscar no cantinho, Igor Tavares até balançou as redes, mas a arbitragem pegou falta. E não valeu o gol da equipe do Petrolina. E segue 0-0. E essa jogada que falta no Petrolina, que faltou no primeiro tempo, tem um tempo para raciocinar. O Emerson Galego recebe bem, com espaço, raciocina. E tem duas opções: ou finalizar, que é o que ele faz, ou servir o Igor Tavares. Fez, o goleiro Boer bateu roupa, a primeira defesa dele do jogo. E o Igor Tavares estava lá para completar esse rebote. Pena, claro, que o Rodolfo acabou fazendo a falta. E subiu amarelo pro camisa de número 11, Juan. Vamos ver a repetição, olha aí, ó. Foi o Juan. Com isso, o time do Flamengo já tem três jogadores amarelados: Ronaldo, Juan e Maxwell. Emerson Galego pediu, recebeu, faz o domínio. Igor Tavares, devolução para Emerson Galego. Antes dele apareceu a marcação, deu chutão, tira o perigo, afasta dali. É o Flamengo querendo a sua primeira vitória, querendo os três pontos para tentar sair de uma vez por todas, para tentar se afastar da lanterna. O Porto perdeu para o Maguari, são os dois que estão na zona de rebaixamento, Porto e Flamengo de Arco Verde. Alto em cima do Emerson Galego. É o Petrolina, tricampeão pernambucano da Série A2. Foi campeão em 2001, bicampeão em 2010 e tricampeão de forma invicta em 2018. Fazendo a sua 13ª participação na história da Série A1. A primeira foi lá em 2002. E a sua melhor campanha foi no ano passado, chegando até as semifinais. Vou entregar até a minha idade, viu? 2002 foi o ano que eu nasci. Aí a primeira participação do Petrolina no Campeonato Pernambucano. E se eu dizer que também, hein? 2002. Já vão 22 anos. Olha aí o time do Petrolina no ataque. Volta mais atrás. Kiko, faz o domínio. Olha pra frente, faz o lançamento, vira o jogo. Igor Tavares. Na perna esquerda pro Emerson Galego, na entrada da área, fez o passe. Sobrou com o Fabiano. Boa bola pelo lado direito, na entrada da área. Vem o cruzamento, quem é que sobe de cabeça? Defesaça! Vai buscar e faz uma grande defesa, goleiro Boer. Veja de novo, no cruzamento, no toque de cabeça. Se estica todo e faz uma linda defesa, manda para a linha de fundo, é escanteio.
E só pra comentar, né, Romildo? Mais uma vez, foi isso que faltou no Petrolino nesse primeiro tempo. O Galego começa a jogar descolado da lateral, vai um pouco mais pro meio. O Igor Tavares ganha liberdade e o Fabiano chega junto também. A equipe começa a fazer um jogo muito mais aproximado. Jogada começa pela esquerda com o próprio Igor Tavares, vai se invertendo, chega na direita com o Vinicius, que acerta o cruzamento pro Igor, que infiltra na área e cabeceia. Esse jogo que faltou no Petrolino, essa troca de passe de pé em pé com paciência e aproximação, né? Assim a equipe vai conseguindo abrir a defesa do Flamengo. Tá sendo atendido aí o goleiro, depois de uma grande defesa, o goleiro Boer. E tem torcedor aqui, né, Romildo, já botando placar, fazendo sistema ativo. A gente lembra, né, esse QR Code aqui, no lado direito da tela, é o QR Code da Beto Nacional, né? Patrocinador forte que chega junto no nosso futebol pernambucano, é o Name Whites do nosso canal. Então o torcedor pode apontar a câmera e fazer sua apostinha, sua fezinha pro jogo aqui. Profetiza na Bet Nacional. Já se recuperou ali o goleirão da equipe do Flamengo de Arco Verde. Enquanto isso, tem escanteio a favor do Petrolina. Vem bola na área, já foi autorizado na perna direita. Vai fazer o levantamento que vem na segunda trave. O toque de cabeça por cima do gol. É apenas tiro de meta. E 10 minutos de um segundo tempo até aqui, em que o Flamengo já é inexistente. Se no primeiro tempo conseguia descer em algumas vezes, até esbarrar nessa defesa do Petrolina, já não faz mais isso. Está faltando mais essa troca de passe do Flamengo, que vem sofrendo bastante com as investidas da Fera Sertaneja. João Douglas está dizendo, Bet Nacional, meu amor. Aponta aí o seu celular para o QR Code e profetiza na Bet Nacional. Enquanto isso, Daniel Jefferson está dizendo que vai ser 2-0 para o Petrolina. Quem também está arriscando no placar é aqui a Sinfrone Bezerra. 2-1 para o Petrolina. Ganha um arremesso lateral, o time do Flamengo de Arco Verde no campo de ataque. Próximo jogo do Flamengo de Arco Verde é contra o Sport, lá no Lacerdão, em Caruaru. 9 da noite, quinta-feira. Pela sexta rodada do Campeonato Pernambucano. Bola na área. Desvio para trás. Vai fazer a proteção Igor Tavares. Dá o chutão, tiro dali. Mas fica com ela ainda o time do Flamengo de Arco Verde. Na tabelinha feita. Leva para a linha de fundo em velocidade. Emerson Galego na marcação. É apenas tiro de meta. Já o time do Petrolina volta a campo na quarta-feira, 9 da noite. Lá nos Aflitos contra o Náutico. Posse de bola, a Fera Sertaneja pelo lado direito de campo. Mas o passe à frente, na entrada da área. Tentativa de devolução, vai ficando de graça pro goleirão. Deixa ela sair, ganha um tiro de meta. E o Toninho Pesso aparentemente vai fazer duas mudanças. O torcedor pode acompanhar aí no canto inferior esquerdo da tela. Vamos ver quem vai sair e quem vem por aí também. Mas já, portanto, vem mudança. Olha, o João Douglas está dizendo que acabou de fazer um fezinho com o Petrolino. Aí, portanto, confiante na vitória da Fera Sertaneja. Enquanto isso, o Robson Mendes já está na expectativa do jogo entre Central e Retrô. Lá na Arena, ele está dizendo aqui, avante Patati, vai dar até pouquinho. Dá o chutão para frente. Tenta descer para o ataque. Tá sozinho, marcado por dois, aí acabou escapando. Retoma a posse de bola o time do Petrolina. Foi pro chão, falta nele. O time do Flamengo de Arco Verde. Petrolina tem 25 anos de fundação. Foi fundado em 11 de novembro de 1998. Já o Flamengo de Arco Verde é mais experiente. Tem 64 anos. Foi fundado em 1º de maio de 1959, duas vezes campeão da Série A2. Essa é sua oitava participação na elite do futebol pernambucano. Lá em 1997 foi o seu primeiro acesso na Série A1. E a sua melhor campanha foi em 2017. Chegando até a 7ª colocação, onde se manteve até 2019 na elite do futebol pernambucano. Primeiro clube SAF da história do futebol pernambucano é o Flamengo de Arco Verde.
13 minutos. Um jogador no chão, jogo parado. E mexeu o Flamengo, hein? O goleirão novamente foi ao chão. Você viu aí no lance. Enquanto isso, a alteração da equipe do Flamengo. Entrou o Wendel e já confirmando quem entrou também e quem saiu para a entrada do Wendel. Portanto, o Wendel 22, já a gente confirma a alteração. Enquanto isso, o Petrolina quem desce para o ataque pelo lado direito. Lançamento na entrada da área. É arremesso lateral. Petrolina que veio para jogo. Desfalcado o técnico William Lima, foi suspenso. Quem comanda a equipe é o Janilson Silva, auxiliar técnico. E também os laterais, o Denner e o Ronaldo. O departamento médico seguem fora da equipe do Petrolina. Desfalque do lado do Flamengo, que não joga. Não está no banco de reservas, não pode ser acionado para essa etapa final de jogo, é o atacante Bruno Henrique. Emerson Galego, Fabiano, fez o passe no meio. Desce pelo lado direito a equipe do Petrolina. Volta mais atrás. O sistema defensivo vai trocando passes. Raiká puxa no meio. Vira o jogo. 15 minutos. A torcida do Petrolina vai ficando impaciente. No último jogo viu o time abrir 2-0 e levar o empate. 2-2. E por enquanto, nada de gols. 0-0. Vai ficando impaciente a torcida do Petrolina, Jorge. Isso, até porque a equipe vinha dando o ímpeto que ia mudar sua postura na competição, sua classificação após a vitória do Retrô, tendo feito uma partida bem mediana, mas consistente, né, e ter tido um bom jogo, né, apesar de ter levado um empate contra o Afogados na última rodada também motiva. Mas aí passa aquela sensação, a gente já chega na metade do campeonato e a equipe vai desperdiçando muitos pontos, né, principalmente com um concorrente direto, como o Retrô, né, que conseguiu vencer, e como o Afogados, que empatou na última rodada. Faltam apenas 10 inscritos para a gente chegar a 97.200. Faltam apenas 10 novos inscritos. Só tá faltando você que está acompanhando junto com a gente e ainda não se inscreveu, hein? Lembrando que já, 7 da noite na Arena de Pernambuco, tem Retrô e Central. O futebol não para aqui na tela da TV FPF. Igor Tavares não conseguiu sair da marcação, briga pela bola. Fica com ela o time do Flamengo de Arco Verde, tenta descer para ataque, foi desarmado, sem falta. É vez do Petrolina atacar, Fabiano abre pelo lado direito. Passe rápido para o Douglas na entrada da área, antes dele a marcação. Chegou na frente, fica com a bola, falta. E tem o time do Flamengo de Arco Verde. Mandando um abraço para Ivanete Coelho, torcedora do Petrolina. Daniel Jefferson, vamos ganhar Petrô. Quem também está por aqui é a Ana Lúcia Oliveira. Vamos, Petrolina! Túlio está dizendo, bora se inscrever no canal que eu quero a bola oficial do campeonato. É, vamos chegar a 100 mil inscritos e tem um sorteio. Todo mundo está querendo a bola do campeonato, hein, Jorge? Acho que a concorrência vai ser grande, hein? E eu ainda estou querendo saber se o pessoal da transmissão pode participar, porque eu quero levar essa bola para minha pelada. O time está dizendo aqui, eu já me inscrevi. Renan Dantas também está junto com a gente. Gemerson Deodoro está dizendo, bora, Tigre. Ivanete Coelho, um abração para você. Saulo Carvalho. João Douglas. Aurélio da Silva dizendo que vai ser 2-0 para o Retrô. Raiká foi desarmado. Olha o contra-ataque do Flamengo de Arco Verde pintando. Mas conseguiu se recuperar.
Aí cai, foi desarmado, correu e recuperou a posse de bola pro Petrolina. Começa a errar bastante nessa primeira fase de construção do jogo Petrolina, né? Muito pela característica do Kiko e o Brandon, que são jogadores mais de contenção. E aí falta o Fabiano na próxima mais para receber essa bola e fazer a transição. 19 minutos. TV FPF Bet Nacional. O futebol pernambucano passa por aqui. Acompanhe a Federação Pernambucana de Futebol nas redes sociais. Adicione @FPFPE e saiba tudo do Campeonato Pernambucano 2024. O Marcelo Mendes está perguntando onde tem que se inscrever para ganhar a bola oficial do campeonato. Tem que se inscrever no canal do YouTube da TV FPF. Você já está inscrito. Agora a gente tem que chegar à marca de 100 mil. Ou seja, Marcelo, manda para os teus amigos, todo mundo se inscrever, porque chegando a 100 mil inscritos, a gente faz o sorteio da bola oficial do campeonato. É isso, esse é o segredo, né, George? O pessoal que está aqui junto com a gente no chat do YouTube, tá todo mundo inscrito. Mas aí diz, pô, eu já estou inscrito, e agora? Manda para os amigos, manda para todo mundo lá no grupo do WhatsApp, diz, ó, corre lá, se inscreve no YouTube da TV FPF, pra gente concorrer à bola oficial. E tem um detalhe também, tem um pessoal que tá assistindo pela televisão, não sabe como se inscrever, né? E aí, no caso, é só você pegar o seu controle remoto, mexer ali nas setinhas, ir no ícone do canal da TV FPF, clicar nele e se inscrever. Não vai perder a partida, são 5 segundinhos só, e aí você garante sua inscrição no nosso canal também. É isso, faltam apenas 260 torcedores pra gente chegar à marca dos 97.500. Vamos lá, vamos dar essa moral. A gente chega à marca dos 97.500. E aí tem o Bruno Noblar com um jogaço entre Retrô e Central. E a gente fecha esse domingo com 100 mil para fazer logo esse sorteio. Tá todo mundo na expectativa. Vamos fazer logo o sorteio. Agora falta. Teve mudança lá na equipe do Flamengo, você conferiu aí na tela. Enquanto isso, vem descendo o Tigre do Sertão na entrada da área, vai puxando, vai levando para a linha de fundo. Fez a fita, sem falta, roubado de bola. Segue agora o Petrolina no ataque, encarregando pelo lado direito. Bola na frente, muito forte. Melhor para o marcador, para dar o chutão, para afastar dali. Minutos, metade do segundo tempo. Agora tem falta, jogo parado. Tem jogador do Flamengo de Arco Verde no chão. Jogadores se desentenderam e vai ter cartão amarelo. Você está vendo a repetição do lance? Amarelo para a camisa de número 13. O Raiká, cartão amarelo. O jogo está parado. 22 minutos, Jorge. Isso, e cai o ímpeto da equipe do Petrolina, né, Romildo? A gente tinha visto que o Petrolina tinha acertado esse passe no comecinho desse segundo tempo, nos primeiros 10 minutos, principalmente pela esquerda, que é o lado mais perigoso da equipe, com Igor Tavares e Emerson Galego, mas está faltando agora acertar esse primeiro momento de transição do jogo. Essa saída de bola com os zagueiros, os volantes, está errando bastante. Fabiano está distante, tem que se aproximar para colocar tanto o Rodolfo pela direita no jogo, com o Vinicinho, quanto o Igor Tavares e o Emerson Galego pela esquerda. Lado direito de campo, vem descendo o time do Petrolina. 0-0 é o jogo. Já passamos da metade do segundo tempo. É agora ou nunca. Tem que começar a chegar no ataque. Tem que arriscar pro gol. Tem que finalizar. Tem que mostrar a força do ataque do Petrolina. Também o Tigre do Sertão, Flamengo.
Tem que colocar energia nesse jogo. 24 minutos. Agora está no chão. Mais uma vez a partida paralisada. Já chegou a noite. Direto do sertão pernambucano, no estádio Paulo Coelho, em Petrolina. Terceiro maior município do estado de Pernambuco. Fica a 712 quilômetros do Recife. É a cidade de Petrolina. Lançamento para a área. O corte de cabeça vai sobrar. Dá o chutão para frente. Afasta o perigo. Maílson faz o passe pelo lado direito. Ainda o Petrolina chegando agora dentro da grande área. O cruzamento. O toque de cabeça para o falava que faltava isso, né, Romildo? Um pouco dessa inteligência do Petrolina para construir e para criar. No momento que vai mexer, vai vindo aí o 16 Rosário e o 10 Eduardo, mas faltava um pouco disso do Petrolina, inteligência para criar. A equipe consegue retomar a bola para uma saída de pressão, constrói pela direita com o Vinicinho e acha o Emerson Galego, que é esse jogador que é o homem gol do Petrolina. Ele é a grande esperança da equipe. Tem grande presença de área, apesar de jogar muito bem pela esquerda, trazer muita velocidade, aparece dentro da área, conclui, abre o placar, coloca o Petrolina novamente no jogo e joga também no jogo e joga também uma pressão pro lado do Flamengo. Emerson Galego faz 1-0 pro Petrolina. Enquanto isso, você vê as duas alterações. Entrou o Eduardo e o Kevin Rosales, o equatoriano. Jogou no Ibis em 2023, 26 anos, o Kevin Rosales. 1-0 para a festa da torcida da Fera Sertaneja. Sai na frente do placar. Igor Tavares saiu, você está vendo aí a confirmação para a entrada do Kevin Rosales. A equipe do Petrolina. Enquanto isso, vem de novo a Fera. Boa bola. Emerson Galego dominou, saiu do primeiro. Vem carregando. Ainda ele. Na esquerda, Kevin Rosales recebeu. Leva para a linha de fundo. Marcação apertou. E ganha um arremesso lateral. E esse gol coloca o Petrolina de novo nessa disputa direta para a classificação do mata-mata. Vai 8 pontos agora a equipe da Fera Sertaneja em 5 jogos. Fica na quarta colocação, atrás do Náutico, que é líder com 11, do vice-líder Central, que joga já com 10, e do Sport, que joga na segunda-feira contra o Afogados, que tem 9 pontos. José Dimas está acompanhando em Trindade, torcendo pelo Petrolina. Fabinho está dizendo que é fã do Emerson Galego. E destaca, né, Rubinho, uma característica do Emerson. Não é só um velocista, né, um ponto esquerda talentoso, mas é um jogador que tem grande presença de área e aparece muito bem para cabecear. É um diferencial dessa equipe do Petrolina, de fato, o homem gol e o homem da esperança da equipe da Fera Sertaneja. Tem escanteio. Da equipe do Petrolina. Você está vendo aí a confirmação de mais uma mudança no Tigre do Sertão. Bola parada. Escanteio a ser cobrado. 28 minutos da segunda etapa. Oportunidade de ataque da equipe do Petrolina.
a todo o chão. Fabiano. Na espera pela cobrança do escanteio. Ainda atendimento ao Fabiano. Vamos se caminhando para 30 minutos. Agora sim, tudo pronto. Vem escanteio aí para o Petrolina. Na bola parada, quem sabe o segundo gol. Aos 29 minutos, quase 30 da segunda etapa. Expectativa da torcida da Fera Sertaneja. Autorizado. Bola na área. Tira a marcação. Afasta o perigo. Manda para longe. Tenta agora no contra-ataque o time do Flamengo de Arco Verde. Consegue fazer o corte. Sobra de bola ainda para o Flamengo. Fez o giro, pra cima do marcador, faz a fita na entrada da área, vem carregando, passando por todo mundo. E agora tenta retomar o jogo o Flamengo, né? Vinha de uma forma muito apática, né? Apenas tomando essa pressão do Petrolina. Com um gol, tenta acordar e voltar pro jogo pra conquistar o empate, pelo menos voltar com um ponto pra Arco Verde. 30 minutos! Tudo em aberto. 1 a 0. É placar perigoso. Quem sabe agora na bola parada, o gol de empate do Flamengo. Você está vendo aí a jogada, a falta cometida pelo Raikar. Ele que cometeu o pênalti. E agora, falta na entrada da área. Momento perigoso a favor do Tigre do Sertão. Tem até um dos jogadores deitado ali atrás da barreira para não deixar passar rasteirinho. Vem o chute direto pro gol, bateu em cima da marcação, Emerson Galego. Aquela batida que tentou pegar no contrapé do goleiro Cris, mas estava ligado ali o Emerson e desviou, escanteio pro Flamengo. Tem escanteio ainda, posse de bola a favor do Tigre do Sertão, em busca do gol de empate, 32 minutos, lançamento na primeira trave, Emerson Galego de novo, aparece para afastar. Lançamento à frente, bola na área, faz o corte, voltou no chute para fora! Houve desvio no meio do caminho, escanteio. Pressão total do Flamengo, Jorge. Isso, invertem-se os papéis, né? Se a gente ia até os 25 minutos e até o gol do Petrolina, um Petrolina que pressionava, agora o Petrolina não vai se expor tanto, vai descer suas linhas e quem vai ganhando espaço e vai ganhando o campo também, a equipe do Flamengo. Vem cruzamento pra área, gol! Arco Verde! Gol! Empata o jogo! Eu disse, é pressão total do Flamengo! O Tigre do Sertão empata, empata, empata o jogo! Deixa tudo igual do Paulo Coelho aos 33 minutos do segundo tempo. Tudo igual. Um pro Petrolina, um pro Flamengo. Pressão total do Tigre. Chegava o ataque e balançou as redes. Agora seguimos
ninguém na frente do placar, ninguém em vantagem. 1-1 é o jogo, George. Eu falava, né, o Flamengo ia aproveitar desse recuo do Petrolina e queria voltar pro jogo. Tinha uma postura muito apática até os 25 minutos, até quando o Emerson Galego acha o gol. E aí volta a ganhar espaço, volta a ganhar campo, né? É importante destacar, o Flamengo fez um primeiro tempo ok, razoável, vinha construindo com muito mais qualidade, levando muito mais perigo à área do Petrolina, mas faltava finalizar. No segundo tempo, volta de uma forma nula ofensivamente, mas consegue achar um gol. Foi matador, foi oportunista a equipe do Flamengo, e já já a gente confirma o gol pro torcedor. 34 minutos do segundo tempo, tem o público e a renda, hein? Isso, casa cheia lá no Paulo Coelho, 1.327 torcedores pagantes com uma renda de R$16.490 aos cofres do Petrolina. Bola na área, faz a proteção, manda para linha de fundo, é escanteio. Petrolina, que tem Série D do Campeonato Brasileiro e tem Copa do Brasil pela frente. Tem escanteio para o Petrolina, para tentar sair na frente de novo do marcador. Vem bola na área, já foi autorizado na perna direita, levantamento, tiro da linha, marcação. Só para confirmar o gol do Flamengo, o gol foi marcado pelo Medina, viu? A gente fala pro torcedor, pede desculpa até, mas a numeração do Flamengo é bem escura, o uniforme também, e aí fica difícil de ver. Tá na tela, Medina, olha esse lançamento, saiu o goleiro Cris. Medina, portanto, empatou o jogo para o Flamengo de Arco Verde. Deixou tudo igual no Paulo Coelho. 1-1. Esse jogo promete nessa reta final. Emoção vem por aí pela frente. Tem jogo. 35 minutos. Tem 10 minutos ainda de tempo regulamentar, fora os acréscimos. E lembrando para você que já começou a transmissão da TV FPF Bet Nacional, Retrô e Central. Mas aí, George, para o torcedor também não deixar de acompanhar Petrolina e Flamengo, você acompanha em duas telas, né? Coloca no celular um e outro na televisão e tá tudo certo. Só para informar, Romildo, esse é o quarto gol do Flamengo na competição, gol marcado pelo Medina, né? Se confirmado o resultado, esse vai ser o primeiro ponto do Flamengo no Campeonato Pernambucano, até que a equipe tinha 4 derrotas. E de fato, agora a gente vai ver como vai ficar esses últimos 10 minutos, uma verdadeira trocação. De um lado, um Petrolina que quer vencer para se aproximar da zona de classificação, né? Se firmar de vez lá e manter seus 8 pontos. E do outro lado, o Flamengo querendo conquistar sua primeira vitória, né? Então vamos ter muita emoção nesses últimos 10 minutos, com certeza. Todo mundo ligado na TV FPF Bet Nacional, mais de 6 mil aparelhos conectados. E tá faltando o pessoal deixar o like, hein? Vamos chegar a 2 mil likes, só faltam 500. Eu tô sendo generoso ainda, tô pedindo só 500 likes. Lado direito, faz o domínio, olha na área, o cruzamento que vem na segunda trave, passa por todo mundo. A sobra de bola, dominou, ajeitou atrás. Marcação apertou, faz a tabelinha, agora sim o levantamento. Não tem ninguém pra ficar com ela. Subiu a bandeira, impedimento. 37 minutos, reta final do jogo. Aperta no gostei, aperta no like. 2 mil likes. 2 mil likes, tem mais de 6 mil aparelhos. Aperta aí no like, dá uma moral. Alan Silva entrou na equipe do Petrolina. O jogador deixou o campo lá pelo outro lado. Já já a gente informa quem saiu para a entrada do Alan Silva. Camisa 2. Aperta no gostei. Tá gostando da transmissão? Tá curtindo? Tá acompanhando junto com a gente? Deixa aí o seu like. Inscreva-se no canal. Só para corrigir, viu, Romildo? O gol foi de Giovani, camisa 3. Né? A gente pede mais uma vez desculpa ao torcedor. Informe do Flamengo bem escuro e a gente vai tendo algumas dificuldades para identificar. Deixa eu ver esse cruzamento para a área. Tira na hora certa ali o Kiko. Então, Giovani. Ao torcedor do Flamengo de Arco Verde, desculpas mais uma vez. Portanto, Giovani, camisa 3.
Alan Silva entrou, Vinicinho com a 14 saiu na equipe do Petrolina. Trinta e nove. Reta final de jogo. O jogador no chão. Tem a posse de bola do time do Petrolina, mas o árbitro Luiz Fernando pede para esperar. Aperta no gostei, chega junto com a gente. Deixa eu ver se chegamos à marca dos 2000. Falta quase. Faltam 400 likes agora. Aperta aí. Olha, quem tá junto com a gente é o Michelo, tá por aqui dizendo que o Flamengo de Arco Verde ganha. O Tolo, José Dimas, Emerson Santos, Lucas Souza, Francisco Leite, a Inácia, Alexandre, Alexandre Kennedy, Rodrigues está junto com a gente. Tá torcendo pro Petrolina. Aperta no gostei aí, gente. Vamos chegar a 2000 likes. 40 minutos cravados desse segundo tempo. Vem descendo o time do Petrolina pelo lado direito de campo. Vem carregando a equipe da Feira Sertaneja. Faz o lançamento na entrada da área. Emerson Galego. Impedimento. Subiu a bandeira. Tá aí na tela o camisa de número 3, Giovani. O gol foi dele, o gol do empate do Flamengo. Já já a gente revê de novo para dar aquela moral pro Giovani. Porque o gol foi dele, a gente tinha dito que era do Medina. De Giovani. Já já a gente repete de novo para dar aquela moral pro Giovani. Enquanto isso, o Flamengo tenta descer pro ataque para tentar virar o jogo. 41 minutos. Petrolina mais uma vez sai na frente do resultado, mas perde. Leva o empate. No último jogo foi 2-0. Levou o empate do Flamengo, do Afogados. 2-2. Saiu na frente com o Emerson Galego. E Giovani empatou. Mas tem jogo ainda. Olha aí o passe errado. Tá sozinho. Teve que segurar. Sem velocidade agora no ataque. Agora sim vai chegando ali os companheiros. Bom passe na direita. Livre de marcação. Faz o domínio. Deixa na entrada da área. Leva para a linha de fundo, tentou o cruzamento, ganha o escanteio, é o Flamengo chegando. Mais uma vez, atenção nessa bola parada, o Flamengo começa a gostar do jogo, foi daí que saiu o gol de Giovani, né? O gol de empate. Francisco Ramos, tentou tomando um vinho e acompanhando esse jogo na TV RPF. Domingou pro Francisco, hein? E ele já pode emendar com o retrô e central daqui a pouco, hein? Cruzamento na área, bola muito aberta, toque de cabeça. Na marca do pênalti, um bate-rebate, sobrou, tentou um chute de longe em cima do marcador. 42 minutos, 1-1. É arremesso lateral a favor do Petrolina. Quase 43. Próximo jogo do Petrolina é contra o Náutico, lá nos Aflitos. Quarta-feira, 9 da noite. E o próximo jogo do Flamengo de Arco Verde é contra o Sport. Na quinta-feira, no Lacerdão, às 9 da noite. Os próximos confrontos de Petrolina e Flamengo de Arco Verde. Ele desarmado. Desce agora para o contra-ataque. Pelo lado direito. Vem carregando. Faz o passe no meio. A devolução. Ainda o Petrolina. Na entrada da área. Vem o cruzamento. Nas mãos do goleiro. E o Petrolina até apresentou até uns 25 minutos, Romildo. Um pouco do que devia ter apresentado no primeiro tempo, né? O seu melhor futebol, vamos dizer assim, né? A equipe sempre jogando com um passe bem aproximado, né? O Fabiano chegando junto com o Emerson Galego, o Igor Tavares, lateral esquerdo, bem participativo.
o lado direito funcionando bem também com o Rodolfo e o Vinicinho. Mas depois que faz o gol, se acomoda, né? É claro que o Genilson não ia querer se expor tanto, né? Baixou suas linhas. O Flamengo consegue ser oportunista e achar seu gol, apesar de ter feito uma partida bem mediana até aqui. E essa circunstância do jogo. O gol do Flamengo acaba batendo bastante o psicológico da equipe do Petrolina. E por enquanto a gente vai caminhando para um 1x1, para um empate. 44 minutos. Olha só, imagens... já da Arena de Pernambuco, em instantes, Retrô e Central. Terminando o jogo entre Petrolina e Flamengo. Continua aqui na TV FPF Bet Nacional, que tem Retrô e Central, um jogão. Por aqui, falta a favor da equipe do Flamengo de Arco Verde. Vem lançamento para a entrada na grande área. Expectativa do gol da virada. Bola levantada, tira a marcação, afasta. Emerson Galego fez o passe. Subiu o cartão. Vai vender a repetição do lance. Cartão do camisa 17. Não, na verdade não. Não foi o Maxwell, porque ele tem cartão amarelo já. Lado direito de campo, vem o Petrolina. 45 minutos. Já estamos nos acréscimos. Linha de fundo, sai do marcador. Pra cima de dois, levantamento, passa na frente do gol. Cartão amarelo pro Gustavinho, camisa de número 13 da equipe do Flamengo de Arco Verde. E um jogo bem abaixo do Eduardo, hein, Romildo? Um jogador que foi destaque do Petrolina no passado, mas uma atuação bem aquém por aqui, né? Errando alguns passes, né? Pouco participativo. Eu até tava gostando do Fabiano também nessa criação. Achei que o Petrolina ganhou bastante com ele, mas também sumiu do jogo após o gol. Acabou escapando ali do domínio do Raikar. Lateral pro Flamengo de Arco Verde. Já se passou 1 minuto e meio de acréscimo. Reta final do jogo. 1x1 Petrolina e Flamengo de Arco Verde. Vamos fazer uma brincadeira aqui com o chat, Romildo, para ver se está todo mundo ligado. Vamos pedir para o torcedor já deixar aí quem foi o melhor em campo hoje. E aí no final a gente vê se o torcedor teve a mesma visão da gente, pelo menos. Vamos embora? Vamos lá. Chega aí junto no chat do YouTube, diz, na sua opinião, o melhor em campo. E aí você está se perguntando, como é que eu vou participar? Tem que se inscrever, inscreve-se na TV FPF Bet Nacional e participa junto com a gente. Só para informar o torcedor, viu, Romildo? Estão perguntando aí quantos de acréscimo? 8 minutos. Não estranha aqui no Campeonato Pernambucano está existindo essa valorização, né? De aproveitar cada minuto que foi parado. Então vamos até os 53. Portanto, 8 minutos. Vai ter mais uma mudança. Vai entrar o número 14, vai sair o 18 no Flamengo. Vai entrar o Bruno e sair o Cal. 8 minutos de acréscimo. Vamos até então 53. Tenta descer para ataque. Saiu da marcação, mas saiu com falta. Não estava mais valendo. Posse de bola pro Petrolina e mais um cartão. Se justifica. Mas está amarelado. Lado direito de campo, posse de bola para o Petrolina. O pessoal já está dizendo aí, hein? Manda no YouTube, vamos ver se vai ser eleito o craque. 22 cartão amarelo para o Wendel. E agora falta e mais um cartão. Pegou pesado aí o Breno, hein? Amarelou para ele. Enquanto a gente confirma o cartão amarelo para o Wendel, quem também foi amarelado, o Brandon, camisa 8.
Por enquanto, Romildo, eu sei que ainda é cedo, faltam pelo menos uns 5 minutos para acabar, mas Emerson Galego vai levando com uma certa vantagem. Tem também algumas citações do goleiro do Flamengo, o Boer, que fez duas boas defesas, mas no final a gente dá esse veredito aí, confirma quem foi o melhor em campo. Muito bem. Olha, você perguntando aí quem foi o melhor do jogo, o Jefferson disse, o melhor em campo foi o narrador. 0-0. E aí, será que eu também ganho esse prêmio de craque do jogo? O Jefferson disse que o melhor em campo foi o narrador. E aí, Jorge? Rapaz, eu não vou ser suspeito em confirmar, hein? Eu narrou bem hoje, nota 10. Acho que a premiação geralmente é outra para o narrador, hein? Noblado esse aí que ia colocar uma pizza pra gente, mas torcedor que tem que fazer a gente bater pelo menos 98 mil aí, hein? Vamos chegar, se inscreva! É nesse domingo que a gente chega à marca dos 100 mil! Tem Retrô e Central, daqui a pouco a gente mostra lá imagens ao vivo, porque o jogo já está começando. Lá na Arena de Pernambuco. Vamos chegar à marca de 100 mil inscritos. E tem o sorteio oficial da bola do campeonato. Aí o domínio. Kevin Rosales pro Emerson Galego. Retoma a posse de bola o time do Flamengo de Arco Verde. 50 minutos. Um perde e ganha. A arbitragem pegou. Falta a favor da equipe do Flamengo. Tem pressa para a cobrança. Vai! 50 minutos e meio. Bola na área. Tentou sair da marcação, não conseguiu. Ficou de graça para o goleiro Cris. A arbitragem parou porque tem jogador no chão sentindo. Não está valendo nada. Romildo, acho que essa pizza vai vir pra gente, hein? Comentaram aí agora que o melhor em campo foi um comentarista. Então, se já tem um comentário desse pro narrador e outro comentarista, vai ficando com a gente e pelo menos uma pizza, hein? Olha aí, o Jefferson disse, o melhor em campo foi o narrador. Aí o Edivaldo disse, o melhor foi o comentarista. Ganhamos o prêmio de craque do jogo, hein, Jorge? Mas em campo, eu acho que eu vou votar no Guilherme Boer, né? Fez duas boas defesas, né? Um jogo tranquilo, né? O Emerson Galego também foi destaque, mas acho que o primeiro tempo do Emerson Galego foi muito apagado. Conseguiu ter algumas investidas ali nas costas do Medina, mas sempre errando muito esse último passe. Fez uns 15, 20 minutos de um bom segundo tempo e conseguiu achar o seu gol. Mas depois decaiu junto com a equipe do Petrolina. Então meu voto vai pelo menos pro Guilherme Boer aí, o goleiro do Flamengo, melhor em campo. Quem sabe agora nesse ataque o Petrolina sai na frente do placar. Foi puxado, falta clara. E vai ter cartão amarelo para o ataque. O camisa 5 dessa vez foi amarelado o Joel. Aí o replay do lance. Falta clara, né, Joel? Isso, aquela falta clássica, falta tática, né? Chamaram a falta tática para matar a tentativa de construção do adversário, né? É claro que tem uma vantagem, né? Quebra essa construção, mas também chama perigo, né? Lá vai bola para a área do Flamengo. 52 minutos e 20 segundos de jogo. Pode ser esta última oportunidade do Petrolina na bola parada. Lembrando que o Eduardo era um dos principais ofícios dele no ano passado, nessa batida dessa distância aí. Ele pega muito bem de fora da área na intermediária, pode levar perigo. Eduardo tomou distância, concentrado. E aí, Eduardo? Vai daí? Vai mandar direto pro gol, já foi autorizado, agora é contigo. Eduardo, vem pra pancada. O chute direto pra fora! Tocou nela o goleiro. Tem escanteio, mais um minuto. Boa cobrança do Eduardo, tentou ir no lado do goleiro mesmo, não bateu colocado, foi na força, apostou no kick do campo, mas estava muito ligado no Boer. Defesa crucial e agora escanteio pro Petrolina, é bola na área do Flamengo. Olha só, hein? No cantinho, vem escanteio pro time do Petrolina. Bola na área, tira dali, afasta. Vamos até 54. Vem no cruzamento. Bate, rebate na área.
Ainda o Petrolina no ataque, na linha de fundo, saiu do marcador. Na bola levantada, acabou ultrapassando a linha. É apenas tiro de meta, 53 e 50, vai terminar o jogo. Imagens ao vivo da Arena de Pernambuco. Terminando aqui, você pode acompanhar esse jogão entre Retrô e Central. E acabou, hein? Não há tempo para mais nada. Fim de jogo no estádio Paulo Coelho. Um pro Petrolina. Um pro Flamengo de Arco Verde. Tudo igual entre a Fera Sertaneja e o Tigre do Sertão. Flamengo de Arco Verde consegue o seu primeiro ponto. Empata o jogo. Enquanto isso, George, o Petrolina, no seu segundo jogo em casa, sai na frente do placar e leva o empate e termina assim com mais um empate do time do Petrolina. Isso é um empate, Romildo, apesar de não ter um perdedor, é um empate onde ninguém sai feliz. O Petrolina, por talento de casa, é o segundo vacilo que comete dentro de casa, sai na frente do placar, mas toma um empate. Vinha de uma boa sequência, venceu o Retrô bem fora de casa, um adversário difícil. Adversário direto pela luta do Petrolina, que é essa classificação para as quartas. E a equipe, mais uma vez, diferente da última rodada, não teve uma boa atuação. Conseguiu achar uns 15 minutos de bom futebol ali. E contra o Flamengo, na sua quinta partida, soma seu primeiro ponto no campeonato, mas é muito pouco, né? São 15 pontos conquistados e apenas um somado até aqui. Então a gente vai anotando até aqui um campeonato muito abaixo do Flamengo, que vai precisar para essas últimas rodadas de muito mais fôlego, né? Muito mais resultado para buscar o seu. Tem um confronto difícil contra o Sport na próxima rodada. Conseguiu até apresentar um futebol interessante no primeiro tempo, mas pouco decisivo, e é fruto dessa formação de elenco, que tem jogadores muito jovens, E num segundo tempo pouco produtivo, mas consegue achar o seu gol de Giovani, que vai dando uma sobrevida para a equipe até aqui e que talvez até leve um ânimo para Arco Verde, apesar da equipe não ter somado os 3 pontos. Você falou bem aí dos confrontos difíceis que vai ter o Petrolina e o Flamengo. O Petrolina enfrenta o Náutico e o Flamengo que enfrenta o Sport na próxima rodada. Vamos ver os melhores momentos do jogo? Aproveitar também para passar os gols. Tá aí, ó. Primeiro tempo teve aquele pênalti, George, a favor da equipe do Flamengo. Poderia agora sair com a vitória, acabou desperdiçando o Wellington. Petrolina teve mais posse de bola, mas não conseguiu finalizar para o gol. Todas as vezes que chegou, não conseguiu ser efetivo. E aí as emoções ficaram na segunda etapa e o placar final de 1-1. E você lembra muito bem, Romildo? Teve um agravante maior, o pênalti que o Flamengo não conseguiu converter. O Wellington acaba mandando na trave e aí desanima ainda mais, A equipe teve essa chance, fez um primeiro tempo bem ok, bem razoável, é verdade, mas ainda melhor que o Petrolina, mesmo sem ter tanta posse de bola e sem finalizar tanto. Teve a chance de ouro com o pênalti, o Wellington não converte, volta para o segundo tempo de forma nula, bem abaixo, mas acha o seu gol. Faz um ponto, mas fica aquele gostinho de podia ter feito mais, da mesma forma o Petrolina. Muito bem, a gente está revendo aí os melhores momentos do jogo inteiro. O empate em 1-1 entre as duas equipes nessa quinta rodada do Campeonato Pernambucano. Vamos aproveitar e ver a agenda dessa quinta rodada. Logo depois dos melhores momentos, porque ainda tem jogo amanhã. Essa quinta rodada só termina amanhã. E aí também esse gol do Igor Tavares, porém não valeu pela falta de ataque cometido no início da jogada. Isso, e na sequência já o gol do Emerson Galego, duas jogadas que mostram que, na verdade, essa cabeçada do Igor, o gol do Emerson Galego vem a seguir num cruzamento. Mas são jogadas que mostram muito do que faltou no Petrolina, não só no primeiro tempo, que foi muito pobre ofensivamente, aí o gol do Emerson Galego no cruzamento do Vinicinho, mas também no decorrer do segundo tempo após fazer seu gol, esse trabalho de bola. Essa finalização do gol do Igor Tavares, que foi anulado, surge de uma construção onde o Emerson Galego conversa com o Fabiano e aciona e chuta, finaliza, o Igor pega o rebote.
Logo depois, o gol do Galego. Uma jogada começa pela esquerda, a equipe toma um rebote de um contra-ataque do Flamengo. Vinicius consegue cruzar, o Emerson cabeceia para fazer seu gol, né? Mas aí, a partir daí, o Petrolina se acomoda, baixa muitas linhas, ainda cedo, aos 25 minutos. E o Flamengo aproveita, faz uma pequena pressão no Petrolina, acha o escanteio, Giovani é oportunista e empata tudo, né? Então, dos dois lados fica esse gostinho, né, Romildo? Como eu tinha falado, gostinho de podia ter feito mais. O Petrolina fez uma boa jogada ali nos primeiros 15 minutos do segundo tempo. E o Flamengo, né, que teve um primeiro tempo bem ok, mas que no segundo tempo foi muito pobre ofensivamente. Muito bem, agora sim vamos ver a agenda dessa quinta rodada. Santa Cruz perdeu para o Náutico lá no Arruda por 2-1. O Maguari venceu a equipe do Porto no Arthur Tavares, 3-1 para o Maguari. O Petrolina empatou com o Flamengo de Arco Verde, jogo que acompanhamos agora com o Paulo Coelho. 1-1 o resultado final. Retrô e Central na Arena de Pernambuco, nesse momento, estão jogando. E saiu o gol, hein? Gol do Retrô, gol de Giva. Saiu o gol do Retrô. Olha aí, ó. Aqui na TV FPF Bet Nacional você não perde nenhum lance. Gol do Retrô aos 8 minutos do primeiro tempo. Olha só o replay. Luizinho fez o passe. Giva saiu do marcador e mandou pro fundo da rede. Bonito gol, hein? Jogada bem trabalhada. Bom gol do Giva, que vem fazendo um bom campeonato até aqui. Bom lembrar, hein? O Giva é o maior artilheiro da história do Retrô, ao lado do Franco e Mascote. São 3 gols cada um. Então, não perde tempo. Acompanhe esse jogo ao vivo na TV FPF Bet Nacional. Bruno Noblar, Davi Vasconcelos, Lucas Vasconcelos. Está contando a história desse grande jogo na Arena de Pernambuco. Tem muita emoção. Retrô e Central. Corre para a TV FPF e acompanhe esse jogão. A gente fica por aqui. Valeu, George. Valeu você que acompanhou junto com a gente. Um abração para todo mundo. Isso, forte abraço, Romildo. Forte abraço para o amigo que estava ligado na nossa TV, Bet Nacional FPF. Né? Agradecer a nossa equipe técnica e agradecer ao torcedor que ficou com a gente junto nessa. Agora vamos por mais. Próxima rodada estamos aqui de novo. Valeu demais, gente. Um bom começo de semana. Uma ótima noite de domingo e até a próxima. Fiquem todos com Deus. TV FPF Bet Nacional, futebol pernambucano, passa por aqui. Aquele abraço. Resultado final. Pode ser zona aqui, tá? A posição tá apertando aqui.